onde você se encontra. Você aprende. Aonde você compartilha. Você reflete. Aonde você vai além? Você encontra pessoas. Aonde você se supera? O mercado publicitário sempre foi marcado pelo brilho de suas estrelas de brilho próprio, fruto do talento e da contribuição individual. Só com a união destas estrelas e a soma de seus brilhos se tem a visão de nosso universo. É para isso que existimos. Para a união, para a congregação, para a constelação. APP. Aqui acontece. E o que você sabe sobre mercado de games? Tome uma decisão que vai influenciar todas as outras. Assine o Estadão. Quer saber mais? Assine o Estadão.
Bom dia a todos. A APP Brasil é uma entidade nacional voltada para o profissional de propaganda e o seu desenvolvimento. Hoje estaremos tratando de um tema muito importante para o presente e para o futuro da nossa atividade, que é o desenvolvimento dos mercados regionais, as tendências de crescimento e os pontos de atenção que envolvem essa questão. Para isso, formamos uma bancada muito especial de debatedores, representando a liderança de anunciantes, agências e os profissionais de propaganda. Estamos recebendo hoje o presidente da ABA, João Chaco, o presidente da ABAP, Orlando Marques, e o presidente da APP, Enio Vergeiro. Nós estamos contando com uma plateia muito especial, quero agradecer muito a presença de todos, muitos que vieram, inclusive, de fora de São Paulo. Estamos sendo assistidos e estamos transmitindo esse sinal para as APPs regionais em todo o Brasil e sendo acompanhados ao vivo, em especial, pela APP de Bauru, pela APP de Campinas, Mogi das Cruzes, que está completando esse ano 10 anos, a APP de Ribeirão Preto e também a Universidade Metodista. Estão conosco aqui também, participando desse debate, a APP, representantes da APP de Bauru, Campinas, Goiás, Limeira, Litoral Paulista, Londrina, Mogi das Cruzes, Ribeirão Preto, Sorocaba, Uberaba, Uberlândia, Vale do Paraíba e a ABP do Rio de Janeiro, que também nos honra muito com a presença. Acho que de São Paulo não deve ter ninguém, pelo volume de pessoas de fora de São Paulo. Brincadeira, calma, não se ofenda. É mercado regional, né? Eu quero apresentar rapidamente os nossos debatedores, embora eles não precisem disso. O João Chaco é graduado em Engenharia e Administração de Empresas, com pós-graduação em Marketing pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul. É mestre em Administração de Empresas pela Fundação Getúlio Vargas e doutor em Comunicação e Semiótica pela PUC de São Paulo. Em 2012, agora que vamos ver, foi jurado brasileiro na categoria Creative Effectiveness no Ken Lyon International Festival of Creativity e no New York Festival. Sério? Muito bom, velho. Nossa. É atualmente presidente da ABA, Associação Brasileira de Anunciantes, e diretor de Publicidade e Marketing de Relacionamento da Fiat Automóveis para o Brasil e América Latina. Orlando Marques, eleito novo presidente da ABAP em 2013, iniciou sua carreira publicitária na Editora Abril, como trainee de vendas, e após 18 anos a deixou como diretor-geral de Publicidade e Publisher, da Veja, para ser diretor comercial do jornal Estado de São Paulo. Passou posteriormente pela Editora Globo, TV Bandeirantes, Brasil Mídia e TV Globo. Atualmente é o presidente e CEO da agência Publicis Brasil. Enio Vergeiro está em seu segundo mandato como presidente da APP, também é sócio-diretor da Meta 29, empresa especializada em mídia aeroportuária, e da Mundo Mídia, focada em comercialização de mídia. Atua como membro do Conselho Superior do CONAR e também é diretor do SEMP, Conselho Executivo de Normas Padrão. Com mais de 30 anos de profissão, Enio recebeu o Prêmio Caboré na categoria Profissional de Veículo em 2002 e o Prêmio Veículos de Comunicação na mesma categoria em 2003. Esse debate é patrocinado pela Rede Globo, Editora Abril, o Estado de São Paulo e o jornal Metro. Contamos ainda com o apoio técnico da GTEC, que viabiliza essa transmissão para todos os capítulos do Brasil. Muito bem, então eu queria começar passando a palavra para o Chaco para fazer a sua apresentação e suas considerações iniciais. Muito bem. Alô, alô. Bom dia. Prazer estar aqui. Acho que esse é um assunto que eu particularmente gosto muito e é um assunto que tem mobilizado muito as nossas conversas na ABA. E eu vou começar falando um pouco dessa visão da ABA, do que nós temos discutido lá entre os anunciantes, quais são as questões que a gente está colocando. Enfim, eu quero passar um pouco dessa visão do anunciante, das questões principais que nós na ABA discutimos, e depois, no finzinho, contar um pouco eu, como Fiat, tenho tratado a questão e como é que nós na Fiat estamos entendendo o potencial da regionalização. Eu começo colocando aqui a nossa ementa principal, como nós tratamos no 5º Congresso, na nossa discussão sobre regionalização, entendendo que a regionalização, todo mundo sabe que é bom, nem todos se dispõem a fazer para valer, e poucos conseguem fazer direito, o que eu acredito de verdade. Bom, na realidade, nós não acreditamos que existam mercados globais, nacionais e mesmo regionais, mas sim a soma de muitos mercados locais. Eu acho que essa é a única forma da gente poder entender o potencial da regionalização e a forma em que a gente consegue, de alguma maneira, pensar uma atuação regional. O mais universal dos produtos, a Coca-Cola, na realidade, é um dos competidores que atua basicamente de forma local
e com alta competência, o que mostra que isso é muito possível, isso é muito verdadeiro, isso é muito real. Alguns produtos e serviços dependem mais de estratégias regionais e táticas regionais do que outros. É o caso, por exemplo, do varejo, é o caso da indústria automobilística, onde a gente depende muito do regional. A maior parte do setor da alimentação, as telecoms, os bancos e grande parte dos serviços prestadores de serviço. Quer dizer, não existe uma fórmula, a nosso ver, para regionalizar ou para localizar as atividades das empresas. A gente tem que entender este potencial e as formas de se poder fazer, dependendo de cada uma das indústrias, dependendo de cada um dos mercados, dependendo de cada uma das atuações. Há uma regionalização da operação de forma direta. Isso o varejo faz, isso a gente faz com a atuação dos nossos concessionários, isso pode acontecer por parte de representantes, por parte de parcerias, ou uma regionalização por um conjunto de ações de marketing através da propaganda, que pode ser regionalizada, através da promoção, através da atividade, da nossa atividade, uma atividade regional, uma atividade localizada. Em termos operacionais, a gente tem empresas com estruturas regionais próprias, terceirizadas, ou mesmo através de parcerias, uma forma operacional de poder organizar e de poder pensar. E no caso da propaganda, como é que a gente, de uma forma sumarizada, de uma forma mais integral, pode pensar isso? Bom, podemos pensar numa regionalização de conteúdo e mídia, ou basicamente uma regionalização de mídia. São os dois modelos mais vistos que a gente tem hoje. Uma que a gente produz conteúdo e produz mídia local, e uma onde a gente só regionaliza a mídia. São os dois modelos mais observados. Ou há empresas que delegam, ou ainda empresas que delegam a sua conta para uma única agência nacional, atuando nacionalmente ou atuando através de coligadas, e as que contratam agências regionais e trabalham de forma regionalizada com agências e com parceiros regionais. Muitas formas são válidas, desde que elas tenham sentido operacional e sentido estratégico. Eu insisto muito nisso, porque, na verdade, a questão da regionalização ela só vai fazer sentido para todo mundo se ela trouxer aumento de... tudo bem, se a gente tiver, de alguma maneira, aumento do negócio, aumento do sentido do negócio, aumento da lucratividade, aumento da operação, da eficácia da operação, se ela trouxer melhorias para o processo como um todo. Não dá para imaginar que no processo de regionalização a gente tem algum tipo de perda. Enquanto a gente pensar no processo de regionalização como perda ou como aumento de custo, a gente não consegue organizar de forma consistente um processo de regionalização. Eu insisto muito em tratar a questão da estratégia regional e a questão da operação regional, que são as formas da gente poder viabilizar o negócio, o modelo de negócio e a forma de poder implementar processos de regionalização adequados. Todos sabem que a tendência no Brasil é a regionalização, e a cada vez está mais importante, porque, no fundo, o crescimento do Brasil se dá a partir do interior, o crescimento do Brasil se dá a partir da região, o crescimento do Brasil se dá a partir das localidades. Um monte de dados nos mostram isso. 75% da população brasileira está no interior, o total da população nas cidades do interior, 153 milhões contra 44 milhões nas capitais, o número total de domicílios urbanos em cidades do interior, 38 milhões contra 14 milhões nas capitais. Se a gente considerar o PIB das cidades do interior no Brasil, somam 2,4 trilhões contra 1,1 trilhões nas capitais. O PIB do interior paulista já é 12% maior do que o PIB do Chile. Ou seja, uma série de dados nos mostram que é a partir do processo de interiorização, de regionalização, de localização, que o crescimento do Brasil se dá. E 64% do poder de consumo do Brasil já está nas cidades médias. O que mostra que a gente, de fato, precisa localizar a nossa forma de operar e a nossa forma de estabelecer os modelos de rentabilidade para as empresas e para os anunciantes. Bom, os anunciantes vão ter que melhorar a sua capacidade de agir regionalmente e agir localmente. E já estão fazendo isso. Mas estão fazendo isso, a princípio, do ponto de vista operacional, do ponto de vista de modelo de negócio. Construção de fábricas, nós estamos vendo todo mundo aí, Unilever, construindo no interior de São Paulo, Ambev, no interior do Paraná, a Furukawa, no interior de São Paulo, com fibras óticas, a Fiat, lá em Pernambuco, construindo uma fábrica nova em Goiânia, a Honda investindo no interior de São Paulo, com fábrica nova, a BMW em Santa Catarina. Ou seja, do ponto de vista de modelo de negócio, de operacionalização, de estruturação, isso já é uma constante dos anunciantes. O que a gente não está vendo ainda é como a gente chega para a regionalização através do modelo de marketing, através do modelo de marca, através do modelo de branding, através do modelo de atuação da propaganda. Isso ainda é um pouco distante. Eu acho que esse é o desafio que a gente tem que se colocar. Se a gente olhar mais dados com relação à importância do interior, 27 milhões de pessoas empregadas no interior, contra 19 nas capitais, 14,85 vindo do crescimento de emprego formal no interior contra 4,31 das capitais, o interior gerando mais empregos que as regiões metropolitanas, ou seja, tem uma série de evidências que nos mostram, aí mais evidências de como o interior está sendo contribuindo
para o fenômeno que a gente vê de crescimento no Brasil, que a gente via de crescimento no Brasil até então, a uma velocidade maior do que a gente vê agora. Mas a cadeia produtiva do marketing e da comunicação. Com relação a elas, eu acho que a gente tem que passar para a eliminação de alguns gargalos, que se não são gargalos reais, são gargalos de percepção que a gente precisa trabalhar. Né? O primeiro deles é de que é mais caro anunciar regionalmente do que anunciar globalmente. Isso é a primeira questão que todo anunciante se coloca. Né? E, na verdade, eu acho que, de uma forma geral, para quem atua nacionalmente, isso é verdade, sim. Mas se a gente pensar na maioria das atuações hoje, né, das empresas, apesar de serem nacionais, a gente já faz uma atuação regional, a gente já faz uma atuação praça a praça. Então, criar modelos que possibilitem ao anunciante a compreensão de que estruturas regionais de veiculação, ou estruturas de anúncios regionais, são efetivas e são, do ponto de vista de rentabilidade, muito válidas, eu acho que é um desafio, um gargalo que a gente tem que enfrentar, sim. Esses são modelos que nós temos que trabalhar, essas são formas de tentar viabilizar, que a gente precisa, de alguma maneira, trabalhar fortemente e demonstrar fortemente. E segundo, né, que é um gap que também frequentemente se diz e comenta, que é preciso eliminar o gap de qualidade que existe em termos de padrão de excelência das agências de produção local e regional em relação às nacionais. Eu acho que muito a gente fez em relação a isso. Né? A gente tem visto, né, grandes desenvolvimentos, a gente tem visto movimentos interessantes das associações, a gente tem visto movimentos do SEMP, a gente tem visto movimentos do IVC, que fortalecem, né, os fornecedores regionais, que fortalecem as produções locais. Enfim, a gente já vê um movimento nessa direção. Mas, de alguma maneira, a gente precisa construir e validar modelos que permitam que a gente discuta essa questão de uma maneira intensa, né, e que a gente tenha conversas bem diretas com o anunciante, porque essas são questões que a gente se coloca o tempo todo e que a gente precisa vencer, de alguma maneira, para tornar o processo de regionalização possível. Bom, eu acredito muito, e a ABA também, que essa é uma jornada que a gente tem que vencer juntos. Né? Eu acho que anunciante, agências, produtoras, ou seja, o mercado como um todo tem que percorrer junto, porque essa é uma possibilidade que vai ser bom para o mercado como um todo, vai ser bom para cada um dos partners. Então, eu acho que é uma forma que precisa ser desenhada a muitas mãos para poder ser válida e para poder fazer sentido, para que a gente possa, como modelo, criar algo que seja mais efetivo do que o que a gente, né, propõe e tem hoje. Bom, a ABA tem trabalhado muito no sentido de apoiar os anunciantes e os mercados locais. Né? Essa nossa diretoria atual da ABA ela já começou com o propósito de trabalhar a própria regionalização dos anunciantes. Se a gente olhar, a ABA é uma entidade localizada na atuação em São Paulo, um pouco no Rio, muito mais em São Paulo, sempre foi. Nos seus 51 anos, a gente já começou a regionalizar mais, a gente já está muito mais presente no mercado do Rio de Janeiro, a gente está muito mais forte no mercado do Rio. A ABA já começou uma atuação muito forte, ou está iniciando uma atuação que vai se tornar muito forte no mercado do Centro-Oeste, com a ABA Brasília, que já está principalmente tratando das questões do cliente, do anunciante público. A gente tem movimentos agora de tentar iniciar uma operação no Sul. Ou seja, a própria ABA já está entendendo que o trabalho dos anunciantes precisa ser um trabalho pensado regionalmente. Não dá mais para a gente pensar a questão do anunciante ou os pontos centrais do anunciante de uma forma centralizada. E esse é um propósito que nós já tivemos nessa diretoria desde o início do trabalho. Além disso, a gente tem uma série de ações que a gente realiza, como esse, o Fórum de Mercados Brasileiros, em conjunto com a FENAPRO, né, que já está na sua terceira edição. Por sinal, esse ano acontece 18 de setembro, certo, Naba? Que é um evento importante, onde a gente trata essas questões, onde a gente vai discutir os modelos, onde a gente vai pensar nas formas, né, de poder chegar aos gaps, enfim. Né, eu acho que é uma iniciativa importante para a gente tratar, né, de verdade dos modelos regionais, de verdade das questões mais duras e que a gente precisa tratar para poder levar isso adiante. Bom, com relação à Fiat, eu queria mostrar rapidamente, meu tempo é curto aqui, mas eu queria passar só um pouco do que é a nossa visão, a visão de um anunciante com relação à questão da regionalização. Né, a gente fala muito, o John Lennon falava muito na questão do pensar globalmente e agir localmente. A gente, na Fiat, pensa um pouco diferente disso. A gente acha que tem que... Né, o grande mérito da atuação regional, de verdade, não é a operacionalização. Né, o grande mérito é o pensamento regional, a nosso ver. Né, é trazer para a estratégia global, para a estratégia nacional, as peculiaridades, as regionalizações, as questões pontuais, as questões de ponto. Então, né, ter parceiros que nos ajudem a pensar uma estratégia global de forma mais regional, sem dúvida, é o que para nós vai fazer sentido. E depois, se ela vai ser aplicada regionalmente, nacionalmente, localmente, é uma questão de definir um modelo que se faça viável. Mas eu acho que a contribuição, e tem sido assim para a gente na Fiat,
O que mais faz sentido é trazer o pensamento local, é trazer a questão local, é trazer a realidade local, é trazer, né, o grande mérito local do ponto de vista de pensamento, de identificação com a cultura, com os pontos, né, principais que a gente vê, para poder construir uma estratégia nacional que faça sentido. Né? Então, a necessidade nossa é comunicar automóveis nas suas várias subdivisões, e subdivisões que, para nós, a gente opera com 8 regionais de vendas, em quase 600 pontos de venda, e é muito difícil de verdade, porque vender carro, né, os carros que se vendem no Sul são diferentes do que se vende no Norte, do que se vende em São Paulo, do que se vende em Brasília. Então, entender um pouco essa regionalização, entender quais são os atributos que fazem ou que motivam as compras em cada um desses locais, né, é o maior desafio que a gente tem hoje. Né? A gente trabalha com mídias semanais, a gente trabalha com mídias mensais, a gente trabalha com mídias diárias, né? E alinhar esse pensamento, lembrando, hein, a gente tem o nosso trabalho Fiat, a gente tem o trabalho dos concessionários que nos representam e usam a nossa marca, né, para os seus trabalhos regionais, com as suas agências locais. Então, esse conglomerado de, né, subsidiárias Fiat, mais 600 entes operando a marca, ele é muito difícil de ser pensado para a construção de uma marca sólida, construção de um pensamento sólido de marca e tudo mais. Então, é uma dificuldade grande que a gente tem que, de fato, está pensando. Né? E o próprio conhecimento técnico da propaganda, da marca, do branding, é muito diferente entre as regiões. Então, o que a gente fez foi trabalhar agências regionais. Hoje, a gente está com 10 agências regionais, né, e algumas que trabalham com filiais, para assessorar ou para ajudar os regionais, as nossas subsidiárias, a pensar a marca, a pensar as ações de marca, a pensar as ações de branding, né, e construir estratégias regionais, construir, claro, compras de mídia que façam sentido regionalmente, né, e a própria criação de campanhas que sejam alinhadas com as criações, com a criação global, que é coordenada por uma agência nacional de varejo, né, que organiza o processo, que põe junto essa forma de operar. O que não é fácil, né, o que como modelo de negócio não é fácil, como modelo de gestão não é fácil, como um modelo de remuneração é fácil. Então, tem um monte de desafios aí que a gente precisa pensar em como essas coisas operam. O Mauro está aqui rindo para mim, mas ele sabe muito bem do que eu estou falando com a 10 lá no Sul. Né? É difícil de azeitar, é difícil de fazer, mas é muito interessante quando a gente consegue, de fato, operar de uma maneira integrada, principalmente no pensamento, na estratégia, e dar força local para que a gente possa ter uma marca localmente percebida como boa. Né? Então, nesse trabalho, a gente tem adaptações das campanhas regionais localmente, quando não são criadas localmente, nos mercados regionais, depois finalizações locais, com ofertas locais, com sotaque local, com condições que são eficientes para aquele mercado, né, e não são para outros, e não são para outras regiões do Brasil. Além disso, o que eu acho que é importante para a gente poder gerenciar um processo de marca é fazer com que a gente possa integrar esse elo todo. Então, nós temos aí um sistema chamado Mão na Roda, onde tudo que se cria, tudo que se faz, todas as fotos que a gente tem, todas as campanhas que são feitas, é um grande depositário, é um grande repositório onde a gente coloca tudo que a gente faz. Então, isso organiza muito, né, o jeito da gente comunicar, o jeito da gente falar, porque está tudo lá. Tudo que todo mundo faz está ali, todo mundo vê o que todo mundo está fazendo, todo mundo tem as informações que precisa. Esse é um pouco a cara do que a gente tem. Então, você precisa de fotos de carro, você precisa de pedaços de campanha, você precisa editar algumas coisas, você tem tudo lá possível para poder ser utilizado e para poder, né, construir de uma forma eficiente e para que a gente possa ter custos regionais que sejam compatíveis a qualquer atuação que a gente, nacional que a gente tenha. E a gente vem melhorando muito. Se a gente olhar um anúncio anterior de um concessionário para um anúncio atual, a gente tem feito bons progressos aí do ponto de vista, né, de qualidade de comunicação, de qualidade de anúncio, enfim, de qualidade de resultado como um todo também. Né? A gente também criou uma atuação online muito efetiva, que eu acho que também é um dos méritos hoje do nosso varejo, né, o que a gente chamou aí de ofertas Fiat, onde a gente consegue ter todas as ofertas localizadas e localizadas do jeito que eu quiser. Né, se eu quiser fazer localização por bairros em São Paulo, eu consigo oferecer aos clientes. Se eu quiser fazer por região como um todo, ou se eu quiser fazer por cidade, ou se eu quiser fazer por micro-região, enfim, eu consigo regionalizar as ofertas da maneira que eu quiser, o que faz com que a gente possa operar de uma maneira interessante com todos os concessionários. Falar de online para concessionário é uma coisa muito dura, né, porque os concessionários nos veem como concorrentes, né, a Fiat querendo vender no lugar dos nossos concessionários. Então, estruturar uma forma de fazer isso foi uma grande conversa e que está funcionando muito bem. Né. Esse é um processo onde a gente permite que o concessionário coloque as suas ofertas, coloque os seus carros, coloque aquilo que ele acha, né, que é mais importante para ele vender, e acaba sendo uma maneira muito interessante da gente poder falar com o consumidor com ofertas que são muito localizadas e muito pontuais. E tem funcionado bastante. Né, como resultados, a gente, de fato, consegue hoje um alinhamento melhor da comunicação de varejo regional com varejo nacional. A gente tem uma unidade melhor. Quando a gente pesquisa a marca, a gente vê, né, que a integração de marca é hoje muito mais sólida e muito mais consistente do que foi no passado, que nos mostra que a direção é boa.
Né, a gente conseguiu, apesar de produzir hoje, tem fim de semana que a gente produz mais de 140 finalizações diferentes de filme, né, para veicular no fim de semana. Apesar de todas essas coisas, a gente conseguiu um esquema de custos que não nos trouxe ônus nenhum. Ou seja, a gente consegue regionalizar a um nível, às vezes, de sub-região, sem aumento de custo, de uma maneira interessante de trabalhar finalização local com finalização nacional e com formas de produzir com produtoras locais e regionais de uma maneira interessante, o que também é muito bacana. Uma sinergia entre fábrica e concessionários também muito maior em alinhamento. Hoje, as agências dos nossos concessionários estão muito alinhadas com aquilo que a gente faz. Então, a gente tem um sistema que, como um todo, funciona de uma maneira mais interessante. A Fiat vai, esse ano, pelo 12º ano de liderança no mercado brasileiro, o que é um bom sinal de que o varejo opera de uma maneira interessante. E eu, só para concluir, gosto muito de falar uma verdade que eu acredito muito e que nós, na APA, acreditamos de uma maneira intensa, que regionalização não é uma obrigação. Não adianta a gente imaginar que a gente vai estabelecer regionalização por decreto ou que a gente vai obrigar as pessoas a regionalizarem. Regionalização é uma grande oportunidade que a gente tem que saber usar, que a gente precisa criar formas de poder mostrar e demonstrar e que a gente tem que, de alguma maneira, fazer com que seja visível para todo mundo. Se a gente conseguir criar modelos efetivos de regionalização, é uma oportunidade que vai fazer com que a gente saia na frente, muito na frente, nosso, do ponto de vista de anunciante, muito na frente do que qualquer outro anunciante ou concorrente que a gente tenha. Então, pensar desta maneira, em criar oportunidades a partir da regionalização, talvez seja o nosso grande mérito, talvez seja o nosso grande caminho aí pela frente. Muito obrigado. Obrigado, Tiago. Eu queria só lembrar vocês que estaremos abertos a perguntas assim que acabarem as apresentações. Elas podem ser feitas por escrito, tem um pessoal circulando aí com um papelzinho para perguntarem. E para quem estiver fora de São Paulo, as perguntas são feitas pelo Twitter. Mandem para a gente também faz as perguntas aqui. Quero agradecer também, que eu não agradeci na abertura, a ESPM por estar nos cedendo mais uma vez esse auditório aqui maravilhoso para que a gente possa fazer o nosso encontro como sempre temos feito nos últimos tempos. Então, passo a palavra para o Orlando aí, para suas considerações. Bom dia a todos, é uma alegria estar aqui nesse auditório. Eu fui aluno dessa escola quando ela não tinha um belíssimo auditório como esse, mas hoje eu tenho orgulho também de ser do conselho dessa escola, e aí a gente tem um auditório como esse. Vou contar a vocês duas coisinhas que levam um pouco do meu entendimento sobre a regionalização. Como é que eu, pessoalmente, vejo isso, e como é que eu vejo isso como ABAP e como homem de agência hoje. Primeiro, eu tenho uma origem interiorana, então eu sei o que se passa fora deste mundão, né? Capital São Paulo e grandes capitais, e por mais que a gente seja hoje executivo de uma multinacional, eu gosto de dizer que eu conservo aquela raizinha lá das Minas Gerais, da qual eu gosto muito. E, então, eu gosto, aprecio e sei da força dos mercados regionais. Eu não tenho nenhuma dúvida com relação a isso. Quando eu era homem de veículo, eu investi em ações regionais. Eu posso dizer a vocês que as Vejinhas nasceram porque eu apostei nesse projeto quando era diretor da Veja, e convencemos o Roberto Tifta a botar dinheiro numa experiência que ele não acreditava muito do jeito que a gente fez e deu no que deu. Então, acredito no mundo fora de São Paulo, acredito no mundo fora dos grandes centros. Tenho nisso crença e já fiz dinheiro para as empresas por onde trabalhei, agindo nesse mercado. Na ABAP, uma das primeiras coisas que eu fiz na chegada foi, ao montar a chapa nossa para 2013, fazer mais diretorias regionais. A gente já tinha uma no Nordeste, a gente transformou do Nordeste em vice-presidência. Nós temos um vice-presidente regional hoje no Nordeste, que é o Queirozinho. Nós temos, além do vice-presidente, um diretor regional e temos diretores regionais no interior de São Paulo e no Rio Grande do Sul. Além disso, a ABAP é a mais nacional das entidades todas, não é tanto quanto uma FENAPO. Cadê uma banca que está por algum lugar aqui? Está lá atrás. A FENAP, evidentemente, é a maior nacional pelos sindicatos que você tem que ter pelo Brasil todo. Mas nas associações, nós somos muito nacionais. Nós temos hoje 18 capítulos regionais. Cada capítulo tem um presidente regional que toma conta, que faz valer os valores e as crenças da ABAP e da Livre Iniciativa e das agências de propaganda e do nosso negócio como um todo regionalmente. Então, a gente tem nisso crença. Não é só porque
eu estou na BAP, porque eu vou dizer que hoje eu acredito no regional. Eu sempre acreditei e, mais do que nunca, continuo acreditando agora, e por isso a gente tem essa extensão das diretorias regionais e das vice-presidência, no caso do Nordeste. Por que uma vice-presidência do Nordeste? Pelo tamanho, evidentemente, nós temos mais capítulos no Nordeste do que no restante do Brasil, e porque é onde o Brasil está crescendo mais, a gente resolveu botar um pouco mais de atenção no mercado nordestino. Além disso, né, dentro da ABAP, a gente sempre faz as reuniões nacionais espalhadas pelo Brasil, a gente não concentra as reuniões aqui em São Paulo, a gente faz as reuniões nas diversas regiões do Brasil, fizemos em Brasília no mês passado, em outubro vamos fazer em Curitiba. Então a gente faz essas reuniões pelo Brasil afora, também para levar um pouco da capital para o interior do país. No caso da minha agência, eu tenho uma experiência que é muito parecida com o que o Tiago conta, a gente, inclusive, a gente dá umas caneladas um no outro, ele como Fiat ou como agência da GM, mas a gente troca figurinhas nessa. E eu acho que é a segunda vez, né, Tiago, que a gente faz palestras parecidas com esta coisa de regionalização. Mas eu quero contar um casinho que parece um pouco com a estratégia do que a Fiat faz em regionalização, mas vou contar um caso específico que a gente fez no Rio Grande do Sul. Primeiro, rapidamente, fazendo o meu comercial, a Sales Camps é uma das nossas agências, é a agência de varejo da Publicis, que tem aí dentro 3 clientes de varejo. Tem a Fiat, a GM. Tem a GM, tem o varejo da GM, a marca, produto GM não é, a marca GM, Chevrolet não é nossa, é da Macan, nós temos o varejo da GM, a marca Chevrolet, já faz 15 anos, vai para 16 anos, e desde que era Sales, por isso a gente conserva esse nome Sales dentro da empresa. Isso aí é só uma relação, de fato, entre cliente e agência, porque o mercado todo chama isso tudo de publicismo. Mas a Sales Chemistry é a agência, é o nosso braço no varejo, que tem, então, a conta da GM, não da Fiat, há 15 anos. E o que a gente tem dentro da Sales Chemistry? A gente diz que o nosso grande DNA é isso, é uma mistura de fazer resultado em vendas e, ao mesmo tempo, construção de marca. Isso é tanto verdade que, agora, com o novo posicionamento mundial da GM, o Find New Roads, a gente desenvolveu toda a campanha junto com a Macan. Trabalhamos juntos, quer dizer, Publicis, Macan e a agência digital, que é a G2, juntos para fazer esse novo posicionamento da GM no mundo inteiro e também no Brasil. E a gente pensa nacionalmente, age localmente mesmo, levamos isso a sério. Temos hoje, trabalhando para a GM, 10 agências coligadas espalhadas pelo Brasil. No total, nós temos 22 agências coligadas, mas só na GM hoje nós temos 10 agências trabalhando nesses diversos mercados, e fazendo tudo que você tem que fazer localmente para evitar que você tenha, de repente, lá no Recife, um sujeito falando em 36 prestações, né? Evitar que você leve o acento carioca, paulista, enfim, para as diversas regiões, mas usando sempre a força e o acento local. Recente pesquisa mostra que nós entendemos essa coisa chamada consumidor, isso é um comercialzinho nosso, o grupo consultor fez uma pesquisa e disse que a Publicis é a agência que mais entende o consumidor. E aí vou mostrar o caso do Gaúcho, conte comigo. Aqui é uma coisa de longo prazo. Começa lá atrás, quando em 2000 a GM abriu a fábrica dela em Gravataí. Ela fez a fábrica em Gravataí, começou a produzir seus carros por lá e vender para o Brasil, mas não tinha uma ligação do Gaúcho com a GM. O Gaúcho estava lá e a GM estava aqui, cada um na sua, e nada acontecia no estado. Tinha um bom share na época, por volta de 16, 17%, era o terceiro share no estado, o primeiro era Volkswagen, o segundo era Fiat na época, e a GM era a terceira, depois vinha a Ford um pouco menor. Estou falando de 2002, 2003, porém, a fábrica foi inaugurada em 2000. Em 2006, nós já tínhamos 20,5% de share, e hoje temos 19,4%. Vale dizer que o objetivo desta campanha, chamada Gaúcho, conte comigo, não era ganhar share de mercado, era ganhar proximidade com o Gaúcho. Era fazer com que a marca Chevrolet ficasse mais próxima e o Gaúcho sentisse proprietário daquela marca. Vou mostrar rapidamente o nosso comercial e eu espero que ele abra. Assistência técnica, por favor. Tem um comercialzinho que mostra bem o que é a essência do que é o Gaúcho, conte comigo. Depois eu falo um pouco mais. Quem é esse povo que dança rock, chula,
tarantela, rave, samba, música alemã. Quem é esse povo que passa de mão em mão a amizade, como se fosse o cachimbo da paz? Quem é esse povo que fica em silêncio olhando o pampa imenso, mas que também levanta a voz quando precisa? Quem é esse povo que se orgulha dos seus escritores, dos seus pintores, dos seus músicos, dos seus atores, das suas modelos, dos seus craques, dos seus técnicos, que exporta talentos para o resto do mundo? Quem é esse povo que ama tanto o lugar em que vive, que é capaz de gritar o seu amor aos quatro ventos? Agora nós sabemos. Gaúcho, conte comigo. Esse era um mote da campanha, quer dizer, a assinatura era Gaúcho, conte comigo, e a gente levou, além de fazer, de ter essa ação bem publicitária, nós fizemos essa coisa de levar a Chevrolet para todas as coisas que falavam com o Gaúcho. Eu vou passar rapidamente para a gente não ficar, não ser muito repetitivo, mas os gaúchos têm uma coisa chamada Centro de Tradições Gaúchas, que você já deve ter ouvido falar nisso. É onde eles se reúnem, é onde eles mantêm as tradições, é onde eles vão lá tomar o chimarrão, dançar essa coisinha em cima dessas varas aí que é a chula. A Chevrolet apoiava todos os Centros de Tradições Gaúchas, ajudou a reformar, mantinha lá a sua marca dentro dos CTGs, e isso foi criando vínculos. Além disso, tinha as campanhas normais, tinha todas as ações de relacionamento. A GM fez uma aproximação com um grupo de teatro local chamado TOL, que os gaúchos, como são muito orgulhosos, eles falam que é o Cirque du Soleil do Brasil. Né? Mas não é o Cirque du Soleil do Brasil, mas, enfim, é assim um grupo de teatro circense que tem valores que eles respeitam, que eles gostam, e nós apoiamos tudo isso. Além disso, nós apoiamos uma ONG que foi fundada por uma família que perdeu um filho num acidente. Essa ONG faz um folheto que vai junto com o manual do proprietário em todo o carro da GM que sai de Gravataí. Todo o carro da GM que sai de Gravataí é vendido, sai com esse manual falando de segurança nas estradas, falando de cuidados que você deve ter. E nós fomos em 2008, a gente mudou um pouco a campanha, ao invés do Gaúcho contra o Milho, que era fulano de tal que está no Rio Grande do Sul, faz sucesso lá, Gaúcho desde quando? Então era uma campanha em televisão e campanha em jornais locais, falando de tudo isso. Teve apoio nessa campanha também da ESPM localmente. Em 2009, mudou-se o mote. Era levar felicidade, traz felicidade. Era uma campanha de doação que usava as diversas concessionárias GM no Estado como centro de recepção. Isso também é um grande sucesso. Para vocês terem uma ideia, em 9 meses de existência, nos primeiros 9 meses, essa campanha favoreceu a mais de 160 instituições, 45 mil livros foram distribuídos por essa associação, 14 mil brinquedos e 46 toneladas de alimentos nos primeiros 9 meses. É uma coisa da qual os gaúchos se orgulham muito, e nós também, porque fez a diferença, foi um grande sucesso. E aí nós continuamos, atualmente já está um pouco mais evoluída essa campanha, nós estamos falando do projeto mais artístico, voltado para a atmosfera, chamado Arte Atmosfera. E agora, em 2012, o grande orgulho da gauchada é o carro padrão GM, feito em Gravataí, que é o Onix. E aí, o orgulho gaúcho é Chevrolet Onix, do Rio Grande do Sul para o mundo, porque ele é feito lá e exportado para a América Latina toda. O que a gente tem aí de importante nessa história? O Share of Mind da GM, que estava sempre lá embaixo, quando começou essa história, a GM nem existia nos top 10, né, em 2001, 2002, quando começou a fábrica. Em 2006, ela era a quarta marca no Top of Mind e está sempre ali hoje entre segundo e terceiro. Primeiro é quase sempre a RBS, pela força que eles têm na televisão e pelas grandes qualidades que eles também têm, mas a gente está ali sempre disputando o segundo e terceiro com o Gerdau. Não vou falar deste caso da Centauro, porque é um caso um pouco mais demorado, mas conto para vocês o que a gente faz aqui. A Centauro é um outro cliente de varejo da Sales Chemical. A gente tem uma coisa que nós chamamos de UTI. Só se consegue fazer o que nós fazemos na UTI se a gente tiver uma operação local, se a gente tiver a força de uma agência local. A UTI é pegar uma loja que está com algum problema por N razões. Pode ser porque o gerente é ruim, pode ser que ela seja mal localizada, pode ser que falte divulgação, pode ser que a rua onde ela estava
está sendo asfaltada e está difícil o acesso. Pode ser que ela esteja no shopping que está em reforma e também ela ficou escondida. Enfim, tem N explicações para você ter uma loja com problema. A gente pega essa loja e faz um trabalho na micro-região dela. Na micro-região, não é no estado do Rio Grande do Sul, não é em Porto Alegre, é no cantinho onde aquela loja está. De todas as formas que vocês possam imaginar. Só não fazer mídia aberta, porque não dá para você fazer mídia aberta, mas faz panfletagem, faz contato direto com as casas, faz cancela de shopping, faz mídia exterior, faz todas as mídias possíveis e permitidas, evidentemente, na região para poder salvar aquela loja e trazê-la de novo para o seu potencial de vendas, enfim, de ser uma loja importante que não venha a ser fechada, mas que consiga crescer e ser rentável. É um grande sucesso, não vou descer no caso todo, que é muito demorado, tem muito número, mas é só para contar que só se faz isso se a gente tiver uma agência local que entenda o local, que consiga agir localmente, evidentemente, tudo isso coordenado de uma maneira nacional por nós aqui de São Paulo, que é o que a gente faz. Rapidamente é isso, depois me coloco à disposição de vocês, se quiserem a gente entrar um pouco mais de detalhe com alguma pergunta específica. Muito obrigado. Passar a palavra para o Enio, presidente da APP. Bom dia a todos aí, que satisfação tê-los aqui. Aqui está a brilhante apresentação do Tiago e do Orlando, e eu estou aqui apenas para complementar e dizer que hoje é o nosso 8º encontro de capítulos regionais da APP, daí temos aqui tantos presidentes e tantos associados das nossas APPs regionais. Então a gente tem hoje um dia que começa aqui com esse fórum de debates, e a gente vai trabalhar o dia todo aqui, e eu peguei aqui meu espaço na mesa para poder também dar espaço a vocês que vieram aqui, para aproveitar a presença do Orlando e do Tiago aqui, com tantas coisas que eles têm para dizer para nós aí, tá bom? Obrigado por todos vocês, a presença de vocês aqui, e o dia todo que a gente vai ter pela frente. Obrigado. Bom, esse debate é oferecido pela Rede Globo, Editora Abril, o Estado de São Paulo e o Jornal Metro. Quero deixar aí aberto já para perguntas. A gente começa agora o espaço para debate. Mas o Maurício fica feliz quando eu faço isso. Fica de olho, fica marcando. Então, já queria deixar o espaço aberto para perguntas. Eu já tenho aqui as primeiras perguntas. Para o Tiago, você falou bastante disso. Eu queria que você entrasse um pouquinho mais. Como é que uma empresa e um anunciante faz para aproximar as marcas de seus consumidores num país tão extenso e tão diversificado? Que tipo de pesquisas apoiam isso? Que tipo de ação viabiliza esse contato próximo com consumidores tão diferentes num país de extensão tão grande? Eu acho que tem um monte de iniciativas. A primeira delas é entender quem é esse consumidor em profundidade. Nós, na Fiat, estamos com um monte de modelos de pesquisa que nos permitem identificar isso, e vários anunciantes têm feito da mesma maneira. Então, claro que a gente tem um tracking nacional que pontua como é a marca nacionalmente, mas depois a gente sempre entra em profundidade para entender como é que são as discrepâncias regionais ou quais são as identificações locais, as coisas locais, né, como é que o consumidor localmente é identificado. Então, o primeiro ponto é fazer uma visão global através dos seus instrumentos de pesquisa e depois descer isso ao menor nível possível para entender todos os formatos diferentes em cada uma das regiões. Depois, usar metodologias de pesquisa que nos permitam também identificar outros aspectos além dos quantitativos, dos psicográficos, dos geodemográficos e tudo mais. Então, a gente hoje tem se voltado muito a pesquisas antropológicas, a gente tem se voltado muito à semiótica, a gente tem buscado alguns mecanismos da antropologia que nos levam, da etnografia, que nos levam a entender comportamentos, formas de relacionar com o produto. A gente faz uma série de pesquisas onde a gente acompanha o hábito de consumo, onde a gente vai para dentro da casa do consumidor, onde a gente vê o jeito dele dirigir. Então, você começa a trazer elementos outros que nos ajudam a perceber, né, essas peculiaridades regionais e a compor um panorama nacional a partir, né, de momentos regionais. Eu acho que esse é o grande movimento que a gente faz, é sair do regional para montar o local e não o inverso, né? Ter uma visão nacional e depois entender o regional. A gente compõe o nacional
a partir do regional. Isso é o que a gente tem feito, isso é o que muitos anunciantes têm feito hoje, do ponto de vista de pesquisa. Depois, do ponto de vista de operação, você precisa entender também as peculiaridades de negócio de cada uma das regiões. Então, você precisa dar poder e força para que os seus regionais ou as suas presenças regionais atuem também de uma maneira que façam sentido. Então, a gente também tem tentado fortalecer os trabalhos regionais, a gente tem dado mais independência ao trabalho dos regionais, a gente tem criado políticas comerciais que são regionais, que são locais, em muitos casos. É uma forma da gente também, do ponto de vista de negócio, poder entender localmente e poder dar força localmente à atuação regional. Depois a gente tem que falar com os parceiros e ter os parceiros como fonte também de informação e fonte de atuação. Então, no caso de automóveis, que funciona no caso de refrigerantes, que funciona no caso de supermercados também, mas no caso de automóveis a gente tem reuniões periódicas, no caso são reuniões mensais, com a Associação dos Concessionários, que tem representantes do Brasil todo, onde a gente também vai entender as peculiaridades locais. Então, de uma maneira geral, a gente entende através das iniciativas da fábrica, a gente cria modelos de negócio através das atuações regionais e a gente se aproxima de quem fala com o consumidor lá na frente. E depois a gente tem que regionalizar a comunicação através de todos os meios para poder fazer com que essas coisas cheguem aí ao consumidor. Isso é basicamente o que se faz hoje. Orlando, como que as agências regionais estão estruturadas para atender essas demandas atuais dos clientes? E aí estamos falando de clientes regionais e clientes nacionais com atuação regional. No nosso caso, essas agências coligadas, elas têm constante relação conosco aqui em São Paulo. A gente faz workshops a cada, pelo menos, 3 meses, a gente tem reuniões com eles aqui em São Paulo. Além disso, nós temos profissionais de atendimento e mídia itinerantes, que estão sempre viajando por essas coligadas para saber o que está se passando, onde pode ajudar, o que está faltando, que tipo de atitude pode ser tomada em algum problema específico. Quer dizer, elas estão preparadas, elas têm estrutura para isso e nós estamos sempre, não digo pressionando, mas trabalhando junto na medida em que a gente coloque esta barra cada vez mais alta para eles também performarem melhor, para eles também investirem mais. É praticamente uma exigência nossa de que eles estejam profissionalmente estruturados, porque se eles forem mal avaliados pela GM, eles sabem que podem perder essa coligação, eles podem deixar de ser uma agência coligada nossa se eles não tiverem tecnicamente preparados ou não tiver estrutura adequada para atender o cliente. Enio, e sobre o aspecto dos profissionais, como é que você vê hoje o preparo dos profissionais dos mercados regionais em relação a esses desafios que são crescentes e constantes? Eu acho o seguinte, eu acho que o Tiago falou aí hoje da presença da ABA, o Orlando falou da BAP, a preocupação do SEMP, do CONAR, enfim, de tudo que é passado para esses profissionais, e a gente tenta, através das APPs, passar essa informação que está muito centralizada aqui em São Paulo e Rio de Janeiro. Então, eu acho que, assim como existe uma exigência das agências, do nível de produção, é claro que existe uma exigência do nível de profissional. E o que tem que ter é preparo, é atualização. Eu acho que é isso que a gente tenta fazer com eventos como esse, com o Festival de Cannes, que a gente tenta passar ao máximo aí pelo Estado de São Paulo, pelo Jornal do Estado de São Paulo, com representante, para que as pessoas conheçam o que está acontecendo no mundo todo, nos seus segmentos. E eu acho que é isso. Quer dizer, a gente tem que buscar cada vez mais o preparo. A própria escola SPM, que vem buscando seus cursos, regionalizando esses cursos, é isso, quer dizer, a gente tem que estar desenvolvendo e se preparando localmente. Com dificuldade, a gente tenta passar ao máximo, porque, claro, aqui em São Paulo você tem isso, em São Paulo e Rio de Janeiro você tem isso com muita oferta, e você não tem nos mercados regionais. Tem uma pergunta aqui que serve para o Tiago e para o Orlando, vem do Carlos Magno, da APP de Uberlândia. Ele pergunta se a GM ou Fiat faz reuniões ou congressos com as agências locais, agências das concessionárias. Não as das regionais, mas das concessionárias. A gente tenta fazer uma vez por ano, às vezes duas, mas é um procedimento que a gente normalmente faz, que é importante. Não só com as agências regionais, mas também com os nossos homens de marketing de vendas e de pós-vendas, que também atuam nos regionais. Então, a gente tem esses marketing summits, que a gente chama, onde a gente traz todo mundo, discute e faz essas pontuações todas. Isso é frequente. A gente, como agência, não faz com as agências dos revendedores locais. A Chevrolet faz, a GM faz. Às vezes a gente vai lá, o Hugo, por exemplo, é um grande palestrante desses eventos que a GM faz com os concessionários, mas nós fazemos só com as nossas agências coligadas, no sentido de
treiná-los, de monitorá-los, de capacitá-los para prestar melhor serviço. Mas a EGM olha isso para toda a rede de concessionárias. Tem uma pergunta aqui que cabe para o setor automotivo, mas ela é bem mais abrangente. Quer dizer, qual é o papel do varejo no mercado regional? Porque o varejo ele é o ponto de contato de todos os produtos e serviços que são gerados nos grandes centros para junto à sociedade em todo o Brasil. Então, qual é o papel do varejo em todo esse negócio que tem crescido tanto? Olha, hoje, do total de investimento publicitário que a gente tem, 60% é investimento de varejo. Então, se a gente não fizer direito o varejo, a gente... nós vamos ter problema. Ter problema, inclusive, do ponto de vista de marca. Então, o varejo tem um papel prioritário de falar com quem está na janela de oferta, na janela de compra, para falar com quem está ali pronto para comprar carro e para poder fazer as ações de curto prazo, mostrar o que está sendo oferecido naquela semana, ou naquele mês, ou naquela quinzena. Ou seja, ele fala de curto prazo com quem quer comprar. Essa é a atividade prioritária do varejo. E ele é medido em seguida. Eu ponho uma campanha no ar, eu faço uma oferta nesse fim de semana, eu quero imediatamente saber. Nós temos uma vantagem, um grande problema na indústria, é que nós temos dados diários de comportamento por cidade, até, se a gente quiser, de market share, de venda por modelo, de tudo. Portanto, a pressão, todos nós, a primeira coisa que eu faço todos os dias às 7h30 da manhã é olhar qual é o share de cada um dos lugares todos os dias e saber que meu telefone vai tocar 10 minutos depois se tiver algum problema em alguma delas. Essa é assim, essa é a nossa realidade todos os dias. Então, o varejo, você consegue medir exatamente aonde está, dependendo, as fábricas têm menos mobilidade do ponto de vista de produção no caso da indústria automobilística, do que outras indústrias. Então, um dos nossos grandes desafios é saber para onde é que a gente vai direcionar o que está sendo produzido, em função das necessidades locais, do comportamento do consumidor, entender essas coisas todas. Então, monitorando o share, monitorando vendas, a gente consegue alocar melhor a produção, a gente consegue atender melhor cliente, a gente consegue fazer com que a demanda seja melhor atendida. Então, essa é a função do varejo, no curto prazo. Prioritária. Agora, tem uma segunda, porque só com os 40% de marca e produto, a gente não dá conta de fazer a unidade que nós temos que ter, o fortalecimento de marca que a gente precisa também fazer. Então, é importante que o varejo, de alguma maneira, além de falar com quem está na oferta de compras, ajude a construir marca para aqueles que não vão comprar nesse momento. Então, tem uma segunda atividade do varejo, que é ajudar a construir marca e falar com consumidores que não são aqueles que vão, o fim de semana, nas concessionárias comprar. Então, fazer com que o varejo atinja essa dupla missão de vender o que precisa no fim de semana e permitir que se construa a marca no médio e longo prazo, é o maior desafio que a gente tem hoje. E a gente está procurando formas, as mais variadas possíveis de tentar cumprir essa missão, seja do ponto de vista de conteúdo, seja do ponto de vista de formato da comunicação, seja do ponto de vista de arranjo de meios, arranjo das mídias. Então, essa talvez seja a missão maior que os nossos homens de varejo estão tendo, que a nossa atividade de varejo está tendo nesse momento. Olhando um pouco regionalmente as agências fora de São Paulo, acho que o grande cliente local é o varejo. Quer dizer, na medida que você tenha redes locais, redes estaduais ou redes regionais, essa é a grande oportunidade para a agência ser boa com aquele cliente, dominar aquele cliente e participar da sua expansão nacionalmente. Tem casos, eu estava outro dia conversando com o Evandro, com a Lisiane, a nossa diretora da ABAP Nordeste, que fica em Fortaleza. Eles têm aquela rede de farmácia Pague Menos, que está ficando nacional. Quer dizer, o cara nasceu no Nordeste, nasceu em Fortaleza, dominou o Ceará, domina o Nordeste e está entrando pelo Sul. Inaugurou outro dia em Porto Alegre. Quer dizer, o cara está atravessando o Brasil com a sua rede de farmácias. É um grande anunciante deles. Então, o varejo, na medida que você consiga fazer um bom trabalho regionalmente, acompanhar o teu cliente, envolver-se tecnologicamente para prestar um bom serviço para esse cliente, com certeza ele não vai te abandonar. Eu não acredito que ele fale, não, cresceu e foi para São Paulo. Às vezes, não. O caso da Pague Menos é típico, cresceu e continua lá. Tem uma pergunta aqui que é tripla, porque ela cabe exatamente para os três debatedores. Os clientes e as agências consideram-se plenamente informados dos acontecimentos regionais? Do ponto de vista das agências, os representantes representam bem os valores regionais? E, por fim, os mídias nacionais, os profissionais, têm amplo conhecimento das oportunidades regionais? É para os três, essa aí. Por ordem alfabética. Essa é difícil, hein? Eu não sei. Não, eu acho que não sou a pessoa mais correta para responder. Acho que tem que ver aqui
é de fato o Orlando e o Tiago, se eles encontram, se eles acham que nos mercados regionais, com o nível de exigências que existe dentro das agências e de seus clientes, se eles encontram ali profissionais regionais, nesses mercados locais, regionais, qualificados, enfim, para poder ter esse padrão. Eu realmente não sou eu que posso responder. Eu acho que sim, mas enfim. Eu também acho que sim, mas eu acho que com algumas ressalvas. Assim, ó. Primeira que eu faço é que isso é uma briga enorme que nós estamos tendo na ABA, né? Porque a gente sempre briga na ABA, né? A gente vem brigando, não mais tanto, né, Orlando? A gente sempre vem brigando nos últimos tempos, né? Que a culpa do mercado sempre é das agências, ou sempre é das produtoras, ou sempre é dos veículos, né? E nunca está dentro de casa, né? E o que a gente tem feito, pelo menos nessa última diretoria, é reconhecer que nós temos um monte de coisa nos anunciantes para fazer, né? Inclusive nessa perspectiva, né? Eu não acho que a gente, do ponto de vista de anunciante, tenha regionalmente a mesma preparação que a gente tem nas casas matrizes. Eu não acho que isso acontece de verdade. Eu acho que tem uma distância, sim. Eu acho que a exigência de quem está atuando regionalmente é uma exigência de visão estratégica menor que a que a gente tem. A gente não faz muito esforço de poder construir estrategistas regionais. A gente prefere, do ponto de vista de operação, ter táticos regionais que nos ajudem a atingir os objetivos que são definidos, né, no Olimpo do escritório central. Então, esse é um aspecto que nós temos que trabalhar muito, nós, anunciantes, a fazer. Né? Não adianta a gente querer buscar agências competentes e com perfis excepcionais se nós não temos gente lá capaz de atender a esse tipo de perfil que a gente está buscando lá fora. Né? Então, o primeiro aspecto é nós, anunciantes, reconhecermos uma série de deficiências e trabalharmos para poder sanar essas questões todas. E a gente tem feito muito isso na ABA, de tentar levar os nossos cursos de formação, que é uma das missões da ABA, de formar o executivo médio, de levar esses cursos para vários locais, de fazer isso regionalmente, de levar os seminários para lugares fora de São Paulo, para que a gente possa preparar melhor o anunciante para poder, sim, demandar das suas agências regionais aquilo que precisa ser demandado, né? Porque, senão, a coisa não funciona. Então, esse é um trabalho que o anunciante precisa fazer em primeira instância. Então, eu acredito que hoje o que se tem na Fiat e nos anunciantes, nos demais que a gente conversa na ABA, eu acho que é satisfatório para o nível de demanda que a gente tem mesmo. Eu acho que essa atuação trabalha, eu acho que tem um monte de gaps a melhorar, mas que são gaps mútuos, né? A gente tem que olhar dos dois lados a forma de estar fazendo isso. Eu não acho que os regionais são plenamente informados, um pedaço da questão é se a gente consegue regionalmente ter todas as informações, não acho, porque eu acho que essa não é uma preocupação dos diretores de marketing, de quem está sentado na cabeça ali na posição e de mando aí das principais ações regionais. Essa atividade precisa mudar. Esse nosso movimento Mão na Roda, que foi essa grande rede interna que liga todo mundo, é muito nessa tentativa de fazer com que todos regionalmente entendam, né, o que se passa em cada uma das regiões, o que se passa globalmente ou nacionalmente, qual é a grande campanha nacional, como ela é decupada regionalmente, como é que ela é ajustada do ponto de vista regional. Então, acho que tudo isso é uma tentativa que, a nosso ver, na Fiat, trouxe um monte de resultados positivos. Né? Basta ver a qualidade dos anúncios, basta ver, né, como é que a marca é percebida em cada uma das regiões. Isso a gente já tem de uma forma clara. E a outra parte era do ponto de vista de mídia. Esse talvez seja o grande desafio. É verdade, quando a gente trata com mídia e a gente olha do ponto de vista nacional, é difícil a gente poder entender as peculiaridades da mídia regional. É muito difícil. E o que é mais difícil ainda é dar voz às mídias regionais na conversa com as mídias nacionais. Né? Esse é um desafio gigantesco, né, que a gente tem que ter. Porque o único elemento passa a ser um elemento de custo que, obviamente, acaba norteando as decisões mais fáceis dos anunciantes e, portanto, né, deixando de lado um monte de coisa importante regional. O que nós temos feito na Fiat, o que vários anunciantes também já têm feito, é construir a sua área interna de mídia que permite que esse diálogo aconteça de uma maneira melhor. Então, eu não acho que hoje a atividade que a gente monta, que a gente estrutura nos anunciantes, né, nas suas áreas de mídia, seja uma estrutura para competir com as agências ou para fazer coisas que as agências já fazem. Né? Porque expertise em mídia, ferramenta em mídia instrumental, isso é a agência que sabe fazer, isso é lá que tem que estar e não tem nenhum motivo para sair de lá. O que a gente pode contribuir efetivamente do ponto de vista de pensar a mídia internamente nos clientes é fazer exatamente com que essas visões que não são observadas cheguem aos pontos certos, dar valor às coisas que não são valorizadas, entender esses, o que eu chamo de engenharia de mídia, né, esses arranjos todos, né, nessas múltiplas presenças que a marca tem que ter e fazer com que esse todo tenha sentido. Então, eu acho que muito dessa questão acaba caindo no colo do anunciante, como vocês viram, né, e eu acho que é isso que a gente tem que se preparar
lá na frente. Né? E por isso que eu entendo que este processo de regionalização é um processo que necessariamente tem que ir de mãos dadas de todos os players do mercado, porque senão não vai para frente, a meu ver. Do ponto de vista das agências, evidentemente, né, o ser humano tende ao comodismo. Então é muito fácil ficar sentado aqui na Berrini, na Paulista, e falar que o São João de Caruaru não existe, que ninguém vai, que não sei o quê. Para que essa mídia? Bota o Comercial Nacional na Globo, está resolvido. Esta é uma grande preguiça mental que muitas vezes a gente enfrenta e a gente tem combatido, e talvez a gente até, no caso de Salles, faça isso bem, porque o cliente também cutuca muito. Nós temos que aproveitar... Eu me lembro bem, em 2000, gente, quando a Paixão de Cristo de Jerusalém era, já existia, acho que uns 10 anos. A dificuldade, eu era diretor da Globo Nordeste, a dificuldade que nós tivemos de vender as quatro cotas nacionais, puta que eu pariu, gente, você não faz ideia. Foi uma judiação, mas conseguimos. Hoje é um baita sucesso, hoje nasce vendido. Né? Eu estive com o pessoal da Globo Nordeste, outro dia, no encontro de eventos regionais. Aí. Quer dizer, hoje esse produto é conhecido, o mercado todo fala dele, sabe o que entrega, evidentemente conseguiu o apoio de mídias massivas, quer dizer, tem na ator da Globo, então isso torna a visibilidade muito maior. Mas a gente tende a querer achar que qualquer festinha... não, é uma festinha regional. Gente, o Boi de Parintins, o São João do Nordeste... Isso faz uma diferença nacionalmente que você não faz ideia, né? Quer dizer, faz ideia, qualquer anunciante faz ideia. O diabo é que, se um anunciante não cutuca, não fustiga o profissional de mídia, ele tende a ficar sentado na Paulista, na Berrini, decretando que o evento... não, vamos ver, vamos pensar. A gente tem dentro da agência uma área, uma coordenação de mídia que a gente faz para a Procter, e a gente faz esse pessoal andar pelo Brasil para conhecer o que tem por aí. A gente cutuca os caras para andar para ver o que tem por aí. Claro que as emissoras, os jornais, as rádios, enfim, os veículos regionais têm que trazer isso a nós, mas a gente tem que ir lá ver. A hora que você vê um Boi de Parintins, você descobre que o mundo não é a Avenida Paulista e Berrini. Bom, estamos aqui aguardando perguntas que venham do pessoal que está lá na Metodista acompanhando esse debate, assim como os capítulos que estão transmitindo ao vivo, como Campinas, Ribeirão, Mogi, Bauru. Estamos aqui aguardando suas perguntas. Pergunta para o Enio, muito boa. Geralmente, é da Fernanda, da Verbo Comunicação. Geralmente, as agências do interior não compram pesquisa de mídia devido ao alto investimento. Existe alguma forma da APP subsidiar conteúdo de pesquisa? Que dureza, hein? Muito boa, Enio. Muito boa. A resposta é fácil, inclusive. Não, sabe que a resposta é clara, não tem como a APP subsidiar, mas, enfim... Você sabe que a gente tem discutido muito isso e tem falado até na questão do SEMP, as reuniões que a gente tem com a BAP, com a própria ABA, com o IVC, que o Tiago citou, de ver como é que a gente pode fazer com que realmente isso fique dentro de um custo viável. Né? Quer dizer, não tem jeito. A gente tem que discutir, e acho que discutir nas associações, nas entidades, de que modo, quando há essa necessidade, a gente pode fazer para viabilizar. A APP, de fato, não tem como subsidiar, né? Porque a APP, a gente está falando aqui do profissional, né? Não estamos falando do negócio da propaganda. Acho que a gente pode ter isso aí na pauta para discutir com a BAP. O que você acha, Orlando? Discutir a gente pode discutir, a gente vai conversando. Então, mas o Zé Maurício está falando aqui também, é verdade. A gente tentou falar com o Ibope, está certo? A gente tem falado com o Ibope, tem uma condição de desconto. Eu estou vendo lá o Caio, que quer dizer alguma coisa. Acho que você quer participar disso. O Caio do Sempre está ali, já se alegrou todo quando foi falado ali. Enfim. Mas a gente tem discutido isso também, não é, Caio? A gente tem falado de que modo a gente pode viabilizar isso. E bem lembrado, Zé, a gente falou com o Ibope, tem colocado isso, temos isso colocado, já está em andamento. Né? Mas é o seguinte, às vezes eu sinto isso, dessa iniciativa do Ibope, é a questão do volume. Né? A gente nunca tem volume para fazer, de fato, com que a roda ande. Não é isso, Zé, que a gente tem sentido? A gente tentou, a gente fez um esforço nesse sentido, mas a gente não teve esse volume necessário. Mas eu acho que tem que estar aí nessa pauta de discussão aí das nossas entidades, estão aqui todas presentes, vamos discutir isso. Tá bom? Tem uma pergunta da Kátia aqui para o Orlando. Como você vê o meio revista em relação à regionalização e as novas mídias também? As novas mídias, eu acho que elas conseguem fazer
de tudo, né? Quando falamos de Altas Miras, estamos falando digital, digital, você pode ser nacional, internacional, fofocar a vida da Dilma, pode fazer tudo o que tem direito e pode ter uma ação local muito nichada. No caso de mídia impressa, eu acho que você tem oportunidades regionais e o exemplo das Vejinhas está aí, né? A Vejinha hoje é mais grossa que a Vejona, a Vejinha São Paulo é mais grossa que a Vejona, a Vejinha Rio é um sucesso, Brasília, Belo Horizonte estão indo muito bem, pelo que eu sei. Então, acho que na mídia impressa você não deve, e não falo só de revistas, não deve se conformar, não, eu não consigo porque as novas mídias tomaram meu espaço. Não tomaram, não, tem para todo mundo. Tem que fazer bem feito, tem que achar o nicho adequado. Eu tenho duas filhas jornalistas que gostam de ler jornal e revista em tablet. Né? Tá bom, mas toda hora que elas querem saber o endereço do barzinho, o telefone e tal, elas vão procurar na Vejinha no tablet, mas está lá, é na Vejinha. Não faz diferença se você está lendo em papel ou se você está lendo numa outra mídia. Né? Então, acho que as novas mídias não matam não as mídias tradicionais, o que a gente tem que ter é conteúdos competentes nelas todas, regionalmente, nacionalmente e mundialmente, enfim. Uma pergunta do Eduardo Prado, da APP de Mogi. Como a ABA e a ABAP podem contribuir com as APPs capítulos regionais na preparação dos profissionais de comunicação? Existe algum plano de treinamento, de aperfeiçoamento profissional que a ABA ou a ABAP tenham regionalmente para desenvolvimento profissional ou não? Eu começo. Nós temos os nossos seminários, workshops e cursos, são cerca de 160 que a gente faz por ano, são vários. E a gente faz em várias cidades do Brasil, a gente faz em vários locais, que é uma forma da gente preparar não só o anunciante, mas preparar o mercado para as questões principais que estão nas mesas aí, nas nossas mesas todos os dias. Essa eu acho que é uma forma importante. Agora, nós estamos trabalhando num projeto que já faz aí um ano e meio, que a gente deve lançar no final desse ano, que é o que nós estamos chamando de ABA 21, né, que é um projeto inteiramente digital da ABA, onde a gente vai tentar construir conteúdo, vai fazer todos esses cursos online, vai fazer com que todas as nossas comissões, todos os nossos comitês e todas as nossas discussões internas sejam possíveis de serem acessadas por todo mundo, né, a gente vai ter ligações com as universidades, enfim, nós vamos transformar o que são hoje ações locais em ações digitais para serem acessadas, acompanhadas, vistas no momento ou depois por todo mundo. Então, acho que vai ser uma forma muito interessante da gente poder suprir as necessidades em locais onde a gente não vai estar presencialmente e, da mesma forma, estabelecer diálogos com quem a gente não tem uma proximidade maior. Então, acho que esse é um projeto importante da ABA que mostra, mais uma vez, né, a nossa intenção de sair do centro São Paulo-Rio em direção de outras necessidades, né, que não são focadas aqui e que, de alguma maneira, vão contribuir muito positivamente para o desenvolvimento do negócio, do nosso mercado como um todo. Então, em breve, vocês vão ter um projeto aí, um projeto grande, bem importante, aí que eu acho que vai nos ajudar bastante. A ABAP tem uma atividade que nós chamamos de um projeto chamado Comunicar é Crescer, que é conduzido pelo Estelimir Vieira, um publicitário que muitos conhecem, um bom e talentoso redator. O ano passado foram 140 e tantas palestras pelo Brasil, mas não é que ele vai lá e dá uma palestra, é uma coisa maior do que uma palestra, é um workshop. E muitas das vezes vai com ele o Dr. Paulo Gomes, que é o diretor jurídico da ABAP, para explicar localmente coisas de legislação, para explicar como é que você deve ajudar a prefeitura a fazer um edital que seja um edital decente, como é que você deve praticar as normas publicitárias localmente. Então, a gente tem um pedaço que fala tecnicamente dessa parte da legislação, um pedaço que fala de como é que você prepara melhor a tua agência, que coisas, que cursos você tem fora da tua região que você pode se aproveitar. Ele remete, muitas vezes, o nosso pessoal a fazer workshops, participar de seminários da ABA, porque, evidentemente, é uma oferta que você tem de aprendizado que, evidentemente, pode ser aproveitado para treinamento próprio, para treinamento da sua equipe, se for, por exemplo, líder de uma agência. O Comunicar e Crescer continua rolando. A gente botou dinheiro nele este ano, está aí de vento em popa, não sei quantos já fizemos este ano, mas o Estelimir é itinerante, está sempre no Brasil aí fazendo suas palestras. O Mauro Dorfman, da 10 Comunicação, comenta e pergunta o seguinte: no mercado gaúcho, vivemos há uns 15 anos um momento de grande autonomia criativa para as agências locais na comunicação das marcas globais. Isso refluiu para um alinhamento total na maioria dos casos. Vocês sentem uma tendência ao retorno das linguagens locais? Aí falando mais de linguagem mesmo.
Eu começo agora, por ser bonzinho, para não deixar você começar certo. Eu acho que sim, eu acho que está tendo uma visão melhor do que se pode fazer localmente com talentos locais. Eu acho que há um ressourcement, e vou usar uma palavra francesa, uma volta às fontes. Acho que a gente globalizou muito, fala muito de mundo, mas agora está começando a voltar às fontes para beber de uma água mais pura e pegar essa criação, essa coisa regional. A gente tem sentido isso e, nas nossas coligadas, isso tem sido, a gente tem prestado muita atenção e tem incentivado eles a que se projetem nesse caminho, que eu acho que funciona bem e o cliente acaba ficando bem servido com isso. Eu também acredito, sim. Eu acho que o grande dilema que nós temos hoje é como criar relevância para aquilo que a gente fala, né? Eu acho que talvez seja a maior dificuldade. E você consegue criar mais relevância, na verdade, Mauro, a meu ver, se você conseguir falar proximamente a quem você quer chegar. Então, o fato de você poder, como linguagem, como conteúdo, né, como forma de construção, poder usar argumentos que são próximos da pessoa com quem, né, do consumidor ou do ente com quem você está falando, eu acho que isso é uma forma mais interessante de criar relevância, né? Eu acho que aí a briga entre GRP e relevância se estabelece de uma maneira melhor, né? Não é fácil fazer, né, porque você não pode dar só voz regional, porque você perde a consistência e a unidade de marca, né? Então, como fazer essa dosagem entre o que é local e o que é nacional e o que é mundial, muitas vezes, eu acho que é o desafio que a gente tem que ter. Várias marcas estão fazendo isso bem. Coca-Cola, por exemplo, tem feito isso de uma maneira excepcional, né? Basta ver os cases agora, ver o case de Cannes, onde ela pega questões, né, políticas, geopolíticas locais, né, e transforma isso para um valor de marca. Ou quando ela faz projetos, né, que de alguma maneira valorizam o local, como aquele projeto Are You Crazy, onde ela pega gente do mundo inteiro que está fazendo coisa bacana. Então, o fato de trazer elementos locais e construir uma linguagem global para a marca, construir uma comunicação global da marca, é uma maneira interessante de poder valorizar o local e o nacional. A maneira de fazer isso, eu acho que vai caber aí a cada uma das marcas identificar. O fato é, nós temos que estar atentos a essa questão. Nós, anunciantes, construindo estratégias de marketing, temos que estar atentos. E a gente precisa saber ouvir muito bem para poder não perder todas essas oportunidades. Tem uma pergunta complexa aqui para o Tiago, embora muito simples de ser formulada. Vem do jornal A Tribuna de Santos, da Marisa. Qual é a força do gerente, diretor regional, na liberação da verba local? Porque sempre se ouve, não há verba regional. Claro que ela não está falando da Fiat, mas genericamente existe essa dificuldade, né? Se quiser, eu faço um intervalo comercial. Não, não precisa não. Eu acho que é fácil de responder, inclusive. A autonomia é regional, dentro de parâmetros que são parâmetros definidos para a operação da mídia naquele ano. O que a gente faz, no caso da Fiat especificamente, a gente começa agora em agosto, né, o planejamento mundial, a gente fecha o planejamento mundial em novembro, mais ou menos, daí a gente começa o planejamento, a decupagem do planejamento nacional em operação local. Então, a gente define uma estratégia de mídia exatamente o que a gente quer, o que a gente quer da mídia de massa, o que a gente quer das mídias localizadas, o que a gente quer do regional, o que a gente quer do nacional, de que maneira a gente vai construir as melhores negociações, quais são as relações que a gente quer estabelecer. Ou seja, é um processo onde a gente constrói com a participação regional. E a gente define esses modelos todos e cria uma estratégia de mídia anual. Então, dentro de uma estratégia de mídia anual, cabe um pedaço dela à atuação regional. E essa atuação regional é decisão, né, do gestor regional. É assim que funciona. Então, dentro da gestão regional, ele tem a liberdade de fazer seguindo uma estratégia definida, né, obviamente, para que a gente possa ter sentido, né? Muitas vezes, o que a gente tem regionalmente, ou como proposta regional, ela tem uma amplitude maior do que só o regional, né? No caso da Fiat, a gente tem uma ação, citando aqui, uma ação com a RBS, que é grande e que extrapola só a atividade regional, a gente resolveu trazer para uma discussão nacional. E assim, né, isso a gente vai fazendo no dia a dia. Mas o que é local, o que é mídia local, o que é iniciativa local e o que é abrangência local é decidido regionalmente dentro daquilo que o gerente regional ou gestor regional tem como estratégia e como atuação. Bom, deixa eu dar um descanso aqui para os nossos debatedores e dar três avisos não paroquiais. O primeiro é que nos próximos dias 21 e 22 de setembro nós vamos estar realizando o FESTAP, um evento anual que acontece na FAAP, que é o maior evento, acho que estudantil, que se tem notícia aqui no Brasil, que é 2 dias inteiros de atividades acadêmicas, palestras, enfim, participação de concursos. É muito interessante, dia 21 e 22 de setembro. No dia 21 de outubro vai ser a entrega do Prêmio Contribuição Profissional, lá na FEComércio, à noite. É o prêmio anual também,
contribuição profissional. E avisar também aos participantes das APPs regionais que, após o debate, o encontro anual de capítulos regionais continua no quinto andar desse prédio. O nosso debate ele é patrocinado pela Rede Globo, pela Editora Abril, pelo Estado de São Paulo e pelo jornal Metro. Renato, posso aproveitar também aqui? Ó, aqui. Claro. Aproveitar, já que ele deu break para o comercial aqui. O Zé Maurício aqui está me pedindo para que eu fale sobre uma conquista da APP, que é muito importante, e que a gente tem já quantos anos? 4 anos que a gente vem brigando com isso. Quando a gente percebeu lá atrás e verificou como é que funcionava o sistema de plano médico, plano de saúde, para a OAB, que são profissionais autônomos, a gente procurou saber na APP se isso poderia funcionar para o profissional de propaganda, para o publicitário, uma vez que a gente tem grande participação de quem trabalha de modo autônomo, trabalha como freela e trabalha emitindo nota. Isso criava uma dificuldade para que o cara pudesse ter um plano médico como pessoa jurídica, ou o preço era pessoal, então não tinha a vantagem de estar vinculado a uma empresa. E depois de muito tempo, né, começou lá quando o Schwerer estava ali como presidente, que começamos a fazer essa discussão, e com todos os diretores que estão aqui participando, a gente finalmente conseguiu, né, Zé Maurício? Finalmente conseguimos. E agora o profissional de propaganda associado à APP tem direito a comprar o plano médico, que a gente vai apresentar e vai lançar em setembro, que é uma vantagem significativa. Quer dizer, assim como isso foi importante para uma categoria de profissionais, com advogado, que através do seu OAB pode ter o mesmo benefício da pessoa jurídica para ter o seu plano médico, a mesma coisa vai acontecer com o profissional de propaganda, com o publicitário, associado à PP, claro, né? Senão, enfim. Então, porque esse é o vínculo, né? A associação é o vínculo para a gente poder fazer e ter essa responsabilidade junto à empresa que a gente está tratando disso. Então, a gente vai lançar em setembro, vai passar os detalhes, mas eu acho que isso é uma conquista bem legal aí da associação. Pronto. A APP cuida do profissional na saúde e na doença, né? É isso aí. Uma pergunta para o Orlando. É um casamento, perfeito. O Bruno Lopes, da APP de Goiás, faz uma pergunta para o Orlando. No processo citado como UTI, qual o envolvimento, o papel das agências regionais na parte de pesquisa e diagnóstico, ou seja, detecção de problemas específicos de lojas específicas? É ela que faz. Nós só damos o ferramental, é a agência local que faz o diagnóstico, evidentemente dentro de uma metodologia que a gente desenvolveu, mas ela faz o diagnóstico e ela junto participa da implementação, discute o jeito, as ferramentas que vão ser usadas, e ela que implementa, a gente bota lá a gente para ajudar. É a agência regional que atua 100% no projeto UTI. Uma pergunta genérica, mas acho que uma boa análise a ser feita. Vem do Edi Júnior, da APP de Goiás. Quais as principais evoluções na gestão de mercados regionais dos últimos anos e o que é que falta? O que avançou e o que ainda está atrasado nessa questão da regionalização? Bom, eu acho que avançou a percepção de todo mundo, dos anunciantes em especial, de que a atuação regional ela pode contribuir muito para o negócio. Eu acho que isso já é muito claro para todo mundo, da oportunidade da regionalização. Eu acho que esse é o primeiro aspecto. Acho que avançaram os modelos, o desenho dos modelos de atuação regional, o fato de sair de uma agência controlando as agências regionais como o único modelo possível. Eu acho que a gente já desenhou modelos regionais melhores. Eu acho que nós já temos ferramentas, inclusive, mais efetivas para mostrar para comprovar um pouco do sucesso das atuações regionais, eu acho que também foi uma evolução. Acho que melhoraram também a própria atuação regional melhorou, as mídias, a eficiência das mídias regionais, a profissionalização das mídias regionais, os instrumentais de mensuração de resultado que as mídias regionais possibilitam e fazer com que elas, até o desenvolvimento mesmo das mídias regionais, fizeram com que elas pudessem ser integradas de uma maneira mais consistente aos planos nacionais e pudessem ser discutidas para além da região. Eu acho que isso também avançou. Eu acho que avançaram aí
a preparação das agências, as preparações mesmo, o jeito das agências estarem organizadas, as competências regionais. Eu acho que isso também é uma evolução grande que a gente tem. Eu acho que, do ponto de vista de anunciante também, eu acho que a gente tem mais autonomia regional do que a gente tinha antes, e eu acho que isso melhora. Mas eu acho que ainda falta muita coisa, sim. Eu ainda acho que tem uma série de aspectos grandes. É difícil, numa reunião de board, por exemplo, a gente discutir questões regionais. Eu dificilmente vejo discussões de aspectos regionais, a não ser problemas. Os problemas, esses são discutidos toda hora. Mas oportunidades regionais, eu acho que a gente ainda tem muito pouco espaço para discutir no top management das organizações. E talvez, por esse motivo, os gestores de marketing, os diretores e VPs de marketing, tratem ainda a regionalização com um pouco de distância. Eu acho que falta sair da cadeira, eu acho que falta circular mais, eu acho que falta rodar, conhecer e visitar. Não que seja fácil, nosso tempo não é duro, mas eu acho que é uma necessidade que a gente tem que fazer. Eu acho que falta também, talvez, um pouco mais de entrosamento entre agência, cliente, produto, entre o mercado regional, tá de uma maneira mais próxima. Porque eu acho que é essa proximidade que vai fazer com que a gente veja as oportunidades, com que a gente crie as oportunidades e com que a gente valorize os trabalhos regionais. Acho que tem uma mudança também muito positiva, mais recentemente, com relação à regionalização, que é a profissionalização dos veículos e agências. Quer dizer, à medida que esse negócio nosso está virando meio que aldeia global, não dá mais para o sujeito fazer uma maracutaia escondido lá no sul de Minas, que alguém descobre. Então, tem uma profissionalização maior nos veículos localmente, nas agências localmente. Isso leva a com que essa relação seja mais saudável, seja mais fácil, por exemplo, eles entenderem qual é o papel de um CONAR, qual é o papel de um SEMP. Esta ação do SEMP recente, aí do Banco Único de Preços, eu acho fundamental que também aproveita-se dessa profissionalização e força um desenvolvimento nessa profissionalização. Quem trabalhou muito em mercados regionais no passado sabe que tinha muita sacanagem de fazer a tabela hoje, porque eu vou amanhã no Banco do Brasil vender uma campanha. Então, isso está acabando. E, na medida que o veículo profissionaliza, a agência, mesmo que ela seja meio... out of law, ela acaba entrando no ritmo, ela acaba também se profissionalizando. Out of law. Fica registrado. Uma pergunta que veio da Editora Abril. O mercado regional ainda é muito mais resistente à mídia digital do que à capital. De que forma vocês estão trabalhando para essa melhora? Eu não sei. Quem é da Abril que perguntou? Vocês provavelmente vão ter mais dados do que nós. Eu não sei se essa resistência existe, não. O que eu acho que não existe e que, ou que é menos relevante, eu vejo muito isso na atuação de mídia impressa indo para a mídia digital, é que a gente, na maioria das vezes, vê uma transposição daquilo que é feito numa mídia para outra. E quando você faz uma transposição simples e pura de uma coisa para outra, você perde o potencial da mídia, você perde o potencial do que aquele novo meio pode trazer. Então, muitas vezes, eu não acho que isso é geral, mas foram algumas coisas que eu vi. Eu vi, do ponto de vista de utilização da mídia, como uma iniciativa fraca mesmo. Assim, eu não acho que a gente tem, pelo menos em alguns exemplos que eu vi, boas utilizações da mídia digital, da interatividade, dos processos de proximidade entre quem está vendo e quem está produzindo. Então, eu acho que falta um pouco ainda de entender o potencial das mídias e da mídia regional e poder fazer com que essa transposição de um meio para o outro seja um pouco mais eficiente no geral. É isso que eu vi de algumas coisas. Mas pensando no todo, eu ainda acho que nós temos um caminho enorme para poder pensar a utilização dos meios digitais. Eu ainda acho que 90% do que a gente tem é transposição de um pensamento offline só para um veículo chamado online, só para um veículo chamado digital. Eu acho que dificilmente nasce um pensamento digital de dentro do próprio meio, com toda a potencialidade que o meio tem que ter. Eu acho que isso que vai ser a grande virada, e eu acho que, para mim, é o grande caminho que a gente vai ver aí na transposição de mídias impressas em geral para o meio digital. Eu acho que é um caminho que ainda falta muita coisa para percorrer. Eu gosto... tem um cara que chama Henry Jenkins, que no final dos anos 2000 aí escreveu um livro importante, A Cultura da Convergência,
que virou base para todos os gurus aí do online, e ele falava um negócio, ele fala ainda um negócio que eu acho que é muito relevante, né? As novas mídias, elas de forma nenhuma vão matar as mídias anteriores, né? As novas mídias vão fazer com que as mídias anteriores convivam com as atuais de uma maneira diferente. Então, estabelecer essas formas de convivência das mídias, eu acho que é a coisa que mais falta, eu acho que é onde a gente vai ter que centrar os esforços para de fato produzir coisas que sejam muito relevantes nos novos meios, sem perder a relevância dos antigos. Então, eu acho que é isso que a gente precisa tratar. A gente precisa, né, não é só pular de uma para o outro. Nós temos que entender as formas de proximidade entre elas, né, e a maneira de fazer. Então, talvez isso possa ajudar muito a gente pensar, né, o futuro de várias mídias, o futuro da atuação regional e a gente, como anunciante, a potencialidade que a gente vai ter para usar dessas coisas todas. Caminho duro, caminho longo, mas eu acho que é bem bacana. O Felipe Fiore, da Pink, faz uma pergunta específica, vamos ver se vocês têm como ajudar. Algum dos senhores poderia citar o mercado da Baixada Santista, qualidades e defeitos? É um bom mercado para o profissional de propaganda trabalhar? Acho que você pode dizer, eu não tenho a menor. Enio Vergeira, é tua. Eu estou olhando para quem está aqui, da tribuna, aqui, o Salgado aqui na minha frente. Você quer responder, né? Quem que perguntou? Ali, ó, olha lá, Salgado. Você pode falar com o Salgado depois? Ele... Sei. Essa pergunta também é difícil, né, Salgado? Você quer falar alguma coisa a respeito ou não? Não? Tá bom. Então, acho que não tenho o que falar, né, Renato? Não sei se eu posso dizer isso. Talvez o pessoal da própria PP lá, enfim. Então, fala. Não, em verdade... Bom dia. Fernando Salgado, presidente da APP, um tanto quanto estagnado, por isso que você está fazendo essa pergunta. E, em verdade, eu acho que a opinião que eu posso te transmitir é de que ela é uma região que tem bons frutos a dar. Eu acho que ela passou um tempo um tanto quanto assim, estagnada, né? E quando ela, no final dos anos 2000, ela ressurge publicitariamente em função da ativação econômica, em função da questão da ativação portuária e da questão do pré-sal, começa-se muito a falar de uma grande perspectiva que existia e que existe lá. Existe, mas entre essa materialização da perspectiva a fatos concretos, eu acho que há uma distância grande em termos publicitários. Agora, em termos de mercado consumidor, eu acho que é uma região muito próspera, crescente, no sentido, perdão, está de costas, no sentido de que nós temos hoje essa proximidade com a grande cidade, que é São Paulo, facilitando muito a aproximação de atuações das grandes corporações, de todas as indústrias aqui já faladas e citadas. Então, eu acho que esse aspecto é um dos maiores relevantes, quer dizer, o mercado responde, quer dizer, ele está construindo as suas demandas nesse momento. Quer dizer, eu acho que essa oportunidade é a oportunidade mais rica. Como vocês falaram aqui, acho que uma das expressões mais citadas ao longo do tempo foi justamente a expressão oportunidade. E a partir dessa oportunidade você cria. Agora, o que eu acho que falta um pouco lá, e falando publicitariamente, olhando aí pela APP, essa forma dela estar desativada, e eu acho que o trabalho é justamente esse. Quebrar um pouco as vaidades existentes e, de forma coesa, trabalhar em relação a um objetivo. Trabalho não vai faltar. Acho que falta, nesse momento, mais mão de obra do que propriamente trabalho específico. Eu quero dar um pitaco nisso. Eu, quando passei no vestibular de jornalismo na Universidade Federal de Juiz de Fora, prometi a mim mesmo que eu ia trabalhar nesse negócio chamado comunicação. Tinha uma rádio, não, tinha duas. Tinha uma rádio boa e uma rádio vagabunda de Juiz de Fora e um jornal. Diário Mercantil, que o nosso Zé Maurício, como juiz forando, conhece bem. Eu fui lá pedir emprego, porra. E é assim que faz. Tem que querer. Eu garanto para você que Santos tem mais oportunidade que tinha Juiz de Fora em 1970. Eu te garanto. Né? Porque Santos é mais progressista que Juiz de Fora, é uma cidade mais próxima de São Paulo. Juiz de Fora, você estava próximo do Rio, que naquela época já era... Não tinha o potencial que tem hoje, estava meio decadente o Rio no final dos anos 60, início dos anos 70. Então, e Juiz de Fora, tá bom, tem o Orlando Marques aqui, mas Juiz de Fora nessa época formou grande jornalista, o Zé Maurício sabe disso, que é Fernando Gabeira, é um cara que saiu de Juiz de Fora, foi para o Rio de Janeiro, virou jornalista no JB, Geraldo Mairim, que veio para a Veja em São Paulo. Quer dizer,
a um bando de Zé Maurício, saiu do Rio de Fora, foi para o Rio Grande. Quer dizer, você tem que procurar oportunidade. Eu não sei qual é a sua idade, mas eu tinha 18 anos de idade quando eu bati na porta do diretor da redação e falei, eu quero trabalhar no seu jornal. Falei, o que você sabe? Eu falei, sei escrever. É o que eu sabia, porra. Então, fui lá. Depois eu deixei disso, porque eu sou mercenário, resolvi ganhar dinheiro como publicitário, mas eu nasci jornalista. Gente, vamos fazendo perguntas aí para aproveitar esses últimos instantes aí dos nossos debatedores. Como vocês acompanham e analisam as ações de seus concorrentes em todo o território nacional? Como vocês acompanham e analisam as ações de seus concorrentes em todo o território nacional? Pela extensão do território, pela... Eu fico de olho no que esse cara faz lá na Fiat, tipo, claro. Não, a gente novamente usa, evidentemente que usamos pesquisas nacionais, mas a gente usa muito as nossas agências regionais. E no caso do varejo da GM, além das agências regionais, tem o marketing regional da GM. Então a gente se abastece deles mesmo. Mas tem as pesquisas nacionais, a gente usa Nielsen e Paburro, né? E usa muito a informação local. Não sei o que você faz, mas enfim. A gente tem uma série de mecanismos também. Bom, primeiro que eu pessoalmente, né, eu sou fã, inclusive, do trabalho dos meus concorrentes, que fazem coisas excepcionais. Né, olho de verdade, olho, estudo, guardo, né, fica lá direitinho. Eu fico em cima, né, de todas as coisas que estão acontecendo. Mas é claro que a gente institucionaliza dentro da organização uma forma de fazer isso. Então, tem mecanismos onde a gente, toda semana, recebe um clipping da atuação de todos os concorrentes, analisado com as principais iniciativas. Né? Depois a gente cruza isso com os nossos dados de volume, com os nossos dados de share, a gente vê o que deu certo, o que não deu certo. Depois a gente cruza mais lá para frente, quando a gente já tem os dados do Ibope com a atuação nas mídias, para saber o esforço de comunicação que cada um fez. Ou seja, a gente estrutura um grande mecanismo de monitoramento da concorrência em função de conteúdo, em função do tipo de mídia escolhida, da intensidade nas mídias e nos resultados encontrados. Então, isso nos ajuda bem a balizar a hora que um entra, a hora que um sai, o esforço de comunicação que fez, se é mais produto, se é mais varejo, que produto está dando certo, que produto não tem. Então, tem uma área de inteligência que faz isso, né, dentro da nossa área comercial. E, para as mídias impressas, a gente tem um mecanismo que monitora tudo que sai impresso, e a gente escolheu aí as várias centenas de cidades que a gente está monitorando, que a gente recebe diariamente também, né, todas as coisas que são publicadas e são feitas. E depois, de tempo em tempo, a gente também tem um relatório aí de monitoramento da concorrência, uma vez por mês, onde a gente pega outras mídias que não, impressa e televisão, basicamente. Né? A gente vai mais para a rádio, a gente vai para a internet, a gente vai para algumas outras. Ou seja, tem uma área de inteligência que tem a finalidade de monitorar e, principalmente, de aprender com as coisas boas e com as coisas ruins, né, que os nossos concorrentes têm feito, para que a gente possa cada vez melhorar mais. Então, é bem instituído isso dentro da Fiat. Bom, a distribuição dos investimentos em mídia nos mercados regionais é condizente com a sua importância? Nós temos aqui informações suficientes para aferir essa importância, a importância de cada região, enfim, adequar essa distribuição. Ela hoje está dentro do que as regiões merecem e necessitam, ou há um desequilíbrio? Não sei dizer com precisão, sei dizer genericamente, né? Genericamente, a gente tenta aproveitar o que tem de melhor em cada região. Quer dizer, se é TV aberta, a gente vai fazer TV aberta. Se é o programa local da TV aberta, a gente vai fazer o programa local da TV aberta. Se é um comunicador de rádio, que às vezes é muito mais, tem muito maior penetração, às vezes até credibilidade, do que qualquer coisa de TV aberta, a gente vai para ele. Então, eu não sei dizer especificamente, mas... No geral, se você olhar o que vocês fazem no Recife? Não, no Recife, a gente programa o Diário do Comércio, a gente programa o Jornal do Comércio, o Diário de Pernambuco, programa a Rádio Não Sei As Quantas, programa a TV Globo. Quer dizer, a gente faz meio que o que tem de melhor lá, olhando sempre, coordenando daqui se a gente de fato está tirando o melhor proveito das oportunidades que existem regionalmente e olhando localmente a eficiência de compra de mídia, a eficiência de cobertura que o cliente precisa, se a nossa agência está, de fato, dando. Mas eu gostaria de ter uma resposta de coisa mais específica. Infelizmente, não tenho, por não estar, né, nesse dia a dia, nessa mão na massa da área de mídia da agência. E o contrário, não sei dizer genericamente, mas posso dizer especificamente com relação à Fiat. Complementa. Eu acho que sim.
O sim significa que eu acho que a gente otimiza da melhor maneira possível o recurso disponível. Não acho que o recurso seja suficiente para atingir todas as oportunidades que a gente tem. Né? Eu gostaria de ter pelo menos 3 vezes mais verba do que eu tenho para poder dar conta de fazer tudo o que deveria ser feito. Mas dentro do que é possível, dentro da construção do negócio que me permite ter esta verba que a Fiat trabalha hoje, eu acho que sim, é operacionalizado da melhor maneira possível. A gente tenta muito equilibrar o que é nacional e o que é regional. Mesmo as coisas que são nacionais, a gente compra praça a praça uma parte delas para poder beneficiar atuações regionais e poder aí chegar às operações regionais. Né? Mas esse é um mapeamento que a gente também faz com intensidade. A nossa área de mídia tenta, sim, olhar com muita cautela como é que estão as coberturas, como é que estão os dados gerais de mídia, utilização de mídia, os vários meios locais, como é que a gente está em presença regional. Então, acho que dentro do que é possível, a gente tenta otimizar da melhor maneira possível, sim. Bom, chegou a pergunta que inevitavelmente chegaria. Como equacionar, atrair e reter talentos profissionais regionais, principalmente nas agências, baseado neste modelo de remuneração, ainda pautado em pequenos FIIs e percentuais sobre mídia, comissão e incentivo, que regionalmente são menores? Essa afirmação é do Luiz Fernando Garcia, da própria ESPM. Pode ir, Alan. Pode começar. Professor, boa pergunta. Pergunta de professor. Não é uma coisa muito fácil, mas também depende muito das ambições profissionais e do que o mercado oferece. A gente tem talentos regionais que continuam na região, continuam fazendo sucesso lá, ganhando bem, sendo bem pagos e retidos pelos seus patrões, porque são talentosos. E tem aquele sujeito mais aventureiro que começou a trabalhar no Rio de Fora, mas ele quer vir para São Paulo, então não tem jeito. Aí não tem jeito, não tinha quem me segurasse de fora. Eu queria vir para São Paulo, mandei o curso de jornalismo às favas, porque eu queria vir para São Paulo para fazer escolas pelo de propaganda. Então, tem coisa que tem jeito de você segurar, você pode fazer oferta, você pode, de alguma maneira, manter, mas, às vezes, é a ambição do sujeito que é sair daquela fronteira. Eu não acho que, porque você tem uma remuneração diferente regionalmente, isso seja um impedimento, não. Talvez seja mais complicado, mas também os salários regionalmente não são comparáveis com os salários mais das grandes capitais. Não sei se ajudei. Eu acho que é uma questão de se pensar o tempo todo. Né? Não acho que ela seja facilmente resolvível, não. Eu acho que a gente tem que pensar em modelos de remuneração diferentes, eu acho que a gente tem que estudar isso o tempo todo, que não é fácil, né? Não é fácil mesmo. Mas eu acho que a gente tem que buscar, sim, eu acho que a gente tem que criar maneiras de poder valorizar os potenciais que a gente não pode perder de jeito nenhum. A gente tenta, do ponto de vista nosso, Fiat, mapear regionalmente quem são os talentos, quem são aqueles que a gente precisa investir mais e trabalhar mais. Mas é claro que isso deveria ser ampliado e olhado de uma maneira mais intensa. Talvez olhar modelos de remuneração seja a questão mais dura, mas que inevitavelmente nós vamos ter que tá fazendo. Hoje a gente adota um, a gente já passou por vários, não acho que é o bom ainda, mas acho que a gente vai precisar pensando. E eu insisto de novo, se a gente conseguir mostrar cada vez mais na região e para dentro das empresas, para dentro das organizações, a importância dos mercados regionais e que oportunidades ele pode nos trazer, mais e mais investimentos, eu acho que a gente pode regionalizar e mais a gente vai poder investir nos potenciais regionais. Né? Missão para frente. Aí. Aproveitando aqui a pergunta do professor Garcia e como o Salgado falou do mercado, alguém das nossas APPs aí gostaria de complementar essa resposta? Falando da sua especificidade local, não? Muito quieto aqui. Não. Você é atrás aqui, está ali. Estou vendo você aqui ali. Tá. Não quer falar, não? Quer? Não, tá bom. Vai de novo, pronto, aí. Está vendo como é bom trabalhar em Santos? É a tal da proximidade geográfica, que vocês vão entender. Realmente, o valor de desenvolvimento profissional na região de São Paulo é sedutor para quem está dentro de um raio de 150, 200 quilômetros. É mais do que compreensível isso, né, Julinho? Mas o que nós podemos entender? Que, na proporção que as organizações consigam ver, dar essa importância e atuação do conhecimento da sabedoria que se consegue lá no,
no chão de loja, como a gente diz, no chão de fábrica, né, que efetivamente onde acontece a venda. Eu acho que o interior, não só o caso de São Paulo, mas dos grandes estados, acho que os números que você colocou foram muito marcantes quando você mostra a quantidade de pessoas hoje em termos de oportunidades de emprego. Os bons profissionais, evidentemente, todo mundo quer vir a ser um Nizam. Todo mundo quer vir ser um Guanais, um Washington. Mas aquela história da transpiração, exatamente, de Juiz de Fora para Cannes. Então acontece o seguinte, mas o valor efetivo que se tem a pagar é um processo de construção de valor em toda a cadeia, em todo o elo de produção. Tanto de anunciantes, quanto de agência, quanto de profissionais. Então, essa interiorização é fundamental para que você consiga segurar o profissional lá. Porque esse sonho, às vezes idolatrado, da grande capital, é meio relativo. Ele não é tão verdadeiro. Principalmente no momento que se coloca a questão da qualidade de vida em questão. Hoje, eu sonho, por exemplo, eu tenho um dado assim rápido que eu gostaria só de colocar aqui, complemento a pergunta anterior dele. Antigamente existia uma quantidade enorme de profissionais que saíam de Santos para vir trabalhar em São Paulo. Hoje esse fluxo é de 60 mil pessoas nos dois sentidos. Acabou aquela covardia de 60, de 70, 30. Por quê? Virou um bairro. Evidentemente eu posso estar olhando aqui para qualquer região, tipo Campinas ou Limeira, esse grande eixo que fala aí de 100 quilômetros de distância, que é uma distância hoje bastante normal de ser percorrida. Então, eu acho que o valor é a questão da construção, como você estava dizendo, João, é a questão de você construir valor na ponta final da cadeia produtiva. O profissional vai ficar na região, sim, com toda certeza. Uma diferença de tantos por cento a menos, mas, com certeza, agregando valor. Eu vou falar de um mercado que eu conheço muito bem. Vocês sabem que eu sou nômade, né? Eu nasci em Juiz de Fora, fui mal criado no Rio, vivi no Rio Grande do Sul e hoje estou aqui em São Paulo. No mercado do Rio Grande do Sul, nós temos profissionais de altíssima qualidade. Agências, olha, maravilhosas no trabalho, profissionais, olha, rapidez, agilidade, conhecimento. No Rio Grande do Sul nós temos tudo de bom. Eu tenho visto lá, vivi lá muito tempo. Tive um prazer muito grande de me desenvolver lá. Eu acho que está muito bem atendido. Claro que tem os que vêm para cá, né? Que querem buscar mais visibilidade. Mas a qualidade no Rio Grande do Sul é excepcional. E a remuneração também não é ruim, é muito boa. Bom, o Fabrício, da APP de Uberlândia, pergunta: o agronegócio tem feito parte da estratégia das empresas? Tem faltado bons projetos nesse meio? Tem feito parte, sim. Nós temos uma linha de produtos. É claro que a gente trabalha com picape, que é muito voltado para esse segmento. Tem uma divisão da Fiat especificamente voltada para o agronegócio. E aí, sim, é o seu core business, é a atividade principal. Mas eu não acho que tem faltado bons projetos, não. Eu acho que tem muita coisa boa acontecendo. Eu acho que a gente precisa aproveitar ao máximo todas as coisas boas que tem. E é um segmento que cresce, sim, e é extremamente importante para o desenvolvimento futuro de negócio. Sim. A Patrícia Cordeiro, da TV Globo, pergunta: de que maneira é feita a distribuição entre investimento em promoção, eventos e mídia? Há uma tendência de investimentos em eventos regionais, onde é possível a ativação de marca? É feito dentro da estratégia que a gente tem para o ano. O ano que você precisa de mais lançamentos, você tem uma atividade mais focada em mídia de massa, em awareness. Anos que você tem mais continuidade de produtos, você precisa fazer mais experimentação, mais proximidade. Anos que você tem produtos de amplitude nacional, você tem mais mídias nacionais. Quando você tem produtos mais segmentados, você segmenta e faz atividades locais. Então, depende muito da sua programação para o ano e para os próximos anos. Então, isso é que orienta a forma em que a gente distribui verba entre mídia, promoção, ativação
incentivos, redes sociais e todas as outras coisas. Então, é dessa maneira que a gente está pensando. O que a gente tem visto, principalmente na indústria do automóvel, é sim cada vez mais uma regionalização. Claro que você tem que ter produtos em escala, é claro que você tem que ter produtos mais do que nacionais, produtos globais, para poder viabilizar o altíssimo investimento. O investimento de uma plataforma de automóvel hoje não sai por menos de US$ 1 bilhão, né? Um carro novo que necessariamente requer um volume gigantesco, né, para poder justificar uma plataforma nova, para justificar uma linha nova, para justificar um produto novo. Então, você tem que ter escala para poder fazer isso. Mas a gente tem também uma aproximação mais regional dos produtos. Então, você tem determinados modelos e versões que fazem mais sentido em uma região, você tem, né, algumas séries especiais que são criadas para essa ou para aquela região. Então, em função dessa alocação, desse desenho de portfólio, é que a gente define as ações regionais, as ações de massa versus as ações localizadas, as ações de promoção versus as ações institucionais. É dessa maneira que é feito. Então, é nesse contexto em que a gente desenha. Eu estou vendo, no caso de automóvel, cada vez mais localização de produtos em região, cada vez mais séries especiais voltadas para micro e pequenas regiões e cada vez mais modelos, né, que fazem mais sentido para umas, para alguns locais e não para outros, o que vai determinar que a gente tenha mais regionalização, que vai determinar que a gente tenha mais atividades de experimentação, de ativação e de promoção, portanto. O Marcelo D'Angelo, da Camargo Correia, comenta que o segmento de construção civil assumiu um importante espaço na economia brasileira e, se já não faz, já não é o maior, se não faz parte do maior, está a caminho disso. O que podemos aprender com essa indústria que tem foco regional exclusivo? É um segmento realmente que atua exclusivamente regional. Não, acho que efetivamente, quando você lança o seu prédio em Campinas, você tem que ter uma comunicação em Campinas, pensada em Campinas, voltada para Campinas, a mesma coisa em Porto Alegre, a mesma coisa em São Paulo. Acho que isso efetivamente é uma mídia que você tem que atuar regionalmente, por mais que você tenha possivelmente o posicionamento da construtora nacional, se você não tiver uma forte marca regional, você não vai conseguir ter um bom trabalho, não tenho dúvida disso. Mercado imobiliário é regional. Eu tinha falado lá atrás do varejo, vejo o mercado imobiliário do mesmo jeito. Vai ser, se eu tivesse uma agência, como o Naban tem, uma bem-sucedida agência lá em Campo Grande, eu estava atacando varejo e atacando o mercado imobiliário, que eu acho que esses são grandes clientes regionais com grande potencial, ainda mais no momento que a indústria da construção civil tem crescido muito. Acho que é aí mesmo. A Cristina Freitas pergunta, as informações de pesquisas qualitativas e quantitativas, tipo audiência, penetração, fornecida para os mercados regionais, são satisfatórias para o planejamento? De uma maneira geral, são. Eu acho que a gente tem hoje bons dados. Sejam esses dados, os dados comprados, sejam esses dados de mídia, ou mesmo os nossos dados internos. Eu acho que hoje a gente tem sim, bons elementos para poder fazer planejamento regional. E os que a gente precisa com mais detalhes, as nossas agências regionais, nos suprem e conseguem, avaliar com boa precisão. Então, eu não acho que hoje falta de dado seja um elemento aí relevante na estruturação de planos estratégicos ou táticos, não. Bom, essa pergunta aqui, que é do Pedro, da APP de Ribeirão Preto, de certa forma, acho que já foi respondida. Se vocês quiserem comentar mais alguma coisa, ele disse que em várias regiões, em várias cidades, a APP acaba sendo o órgão de grande expressão no mercado publicitário. Como podemos aproximar as entidades ABA, ABAP, dessas APPs regionais, como é feito em São Paulo? Isso vale para o Sempre, Conar, etc. Quer dizer, no fundo, como é que integra cada vez mais as entidades nacionais com as APPs regionais, uma vez que elas têm uma relevância grande nos mercados, estão muito próximas da sociedade? Conversando e querendo. Tem que querer fazer isso, quer dizer, as entidades, as pessoas que dirigem as entidades têm que querer fazer. Não, vamos trabalhar juntos, vamos nos unir nesta causa, vamos fazer uma ação em conjunto e tem que se conversar, tem que falar, escuta, você faz isso, eu faço aquilo. A gente está aqui, estão três entidades nessa mesa, né? Porque alguém, né, chamado Renato, foi lá, nos convidou, botou aqui, a gente topou vir, a gente achou que era relevante. A mesma coisa se pode fazer regionalmente, mas tem que querer e tem que conversar. Se ficar cada um no seu casulo, não rola, não. A gente tem, eu tenho tido, desde que estou na ABAP, tenho tido uma conversa sempre muito positiva com o presidente da FENAPRO, que é na banca, que está lá no fundo, e a gente acha que o mundo das agências também tem que se falar melhor, tem que se entender melhor. Então, agora vai ter eleição na FENAPRO para um novo presidente, a gente vai manter isso, quer dizer, não tem porquê. Se a federação de agências, a associação de agências não está conversando, não está se ajudando.
E os profissionais de agência trabalham onde? Trabalham nas agências. Então tem que estar conversando. Eu acho que esse é o ponto. É querer fazer mesmo. Eu acho que disposição das associações, acho que não falta de jeito nenhum. Do nosso lado na aba também estamos absolutamente abertos e prontos, né, e motivando uma série de iniciativas nessa direção, sim. Acho que vai ser bom para todos nós. É isso aí, viu, Pedro? Eu acho que é uma das discussões nossas de hoje, durante o dia, de como cada vez a gente está mais ligado e mais junto das demais associações. Eu acho que a gente tem conseguido fazer isso, mas é isso mesmo que eles estão falando. A gente tem que fazer cada vez mais. É isso. Bom, a gente está caminhando agora para o encerramento do debate. Eu não tive tempo de fazer todas as perguntas, porque vieram muitas perguntas e a gente não vai conseguir atender a tudo. Eu queria aproveitar esse tempinho que resta para dar um espaço para cada um fazer suas considerações finais aí. Os mais velhos primeiro. Tá bom. Ordem alfabética inversa. Eu queria dizer a vocês que eu sei do pouco tempo que tenho e sei que 99,9% do meu tempo profissional tenho que dedicar a um grupo francês, do qual eu sou um escravo muito bem pago, feliz da vida com essa escravidão, está tudo certo. Mas o pouco tempo que eu tenho fora disso, eu tenho muito prazer em poder participar de conversas como essas e poder, de vez em quando, dar um pulo em Belo Horizonte, em Porto Alegre, ou no Recife, ou em Fortaleza. Uberlândia também, por que não? Para a gente falar da importância do que a gente faz, da importância do negócio, da propaganda, da importância deste negócio que está aqui na mesa. Na medida que você tenha cliente, agência, profissionais, faltando aqui veículos, mas nós todos não viveríamos bem, não teríamos os nossos negócios bem se não tivéssemos os fortes veículos de comunicação. A gente tem que estar sempre pregando, falando das vantagens, falando das qualidades, falando dos valores. Às vezes eu escuto, né, andando por aí, eu falo, porra, não sei por que esse negócio tem que ser submetido ao CONAR. Tem, porque o CONAR é importante, é relevante, porque o CONAR preserva a defesa dos nossos valores como criadores de campanha e, portanto, defende o nosso consumidor, que é quem compra os nossos produtos. Ah, mas o SEMP? O SEMP é importantíssimo, que sem ele a gente estava numa balbúrdia total. Ah, mas a aba é muito chata. Se não fosse a chatice da aba, a gente não teria o mercado tão regulamentado. Então, gente, a gente tem que falar dos valores nos quais a gente acredita. E se nós não tivermos tempo para fazer isso, não vai ser o meu subordinado lá na agência que vai fazer, porque ele, pô, não, primeiro, não tem o cartão de visitas para fazer e não está treinado para fazer. Então, nós temos, no pouco tempo que temos, tomar um pouco lá do Maurício Tevi e dedicar ao mercado. E ele concordou quando eu disse a ele que ia tomar um pouco do tempo dele para isso. Olha, eu pessoalmente sou um grande entusiasta da regionalização. Eu, de fato, acredito que nós vamos desenvolver o mercado brasileiro em todos os seus aspectos a partir de uma atuação regional. Eu estou na ABA há muito tempo, estou na ABA há quase 20 anos, na presidência agora, mas estou lá há muito tempo. E a ABA me deu a possibilidade de enxergar os mercados que eu não atuo, de enxergar essas correlações todas, de olhar para as outras associações, de ver a importância de SEMP, CONAR e das entidades todas que nos ajudam a regulamentar esse mercado. E eu acho que esse todo só vai, de fato, se consolidar, ou vai poder mostrar muito mais consolidação e desenvolvimento a partir de fortalecimentos regionais. Eu defendo muito isso, defendo muito isso também na minha indústria, na indústria na qual eu estou hoje atuando, que é a partir daí que a gente vai construir bons resultados e bons exemplos de sucesso. Mas eu só não esqueço o tempo todo, que eu gosto de frisar todas as vezes, né? Regionalização não pode ser entendida como obrigação. Não adianta a gente imaginar que a gente vai regionalizar a força. A regionalização é uma oportunidade que a gente constrói mostrando que essa oportunidade é válida. Então, eu acho que a gente tem, e é isso que eu dedico o meu tempo maior, em criar modelos, em criar formas, em criar maneiras de mostrar que a regionalização é, sem dúvida, uma grande oportunidade, seja para o nosso mercado, seja para as indústrias todas aí se desenvolverem. Bom, Renato, mais uma vez você conseguiu fazer aí um fórum de debates excelente. Parabéns. Muito obrigado ao Orlando, aqui como presidente da BAP, como profissional, de estar aqui nos ajudando tanto e passando tanta informação. Ao Tiago, também brilhante aqui como presidente da ABA, e há muitos anos também na ABA. E hoje também falando da indústria da Fiat, dando cases que a gente raramente tem chance de ver e de conhecer. Agradecer aqui a presença de todos vocês, que
foi muito bom, um dia super produtivo. Acho que o que foi falado aqui de mercados regionais, a gente tem uma pauta aí enorme para fazer para o nosso próximo ano, junto com todas as APPs que estão aqui, presentes, as que estão nos assistindo também. E acho que é isso. Muito obrigado, valeu. Orlando vai ser convocado de novo, como sempre é convocado, o Tiago também, para as nossas... exato. Realmente, são convocados, são convidados, estão sempre presentes. E também, a gente sempre tenta colocar para que a gente consiga levar para outras APPs, mas a dificuldade é uma só, é a da agenda, né, Tiago? É difícil, para a gente poder acertar aqui hoje, já foi uma coisa difícil. A gente mudou 3 vezes de data para poder estar aqui num ponto que é mais fácil para todo mundo. Quando a gente fala de colocar em Ribeirão Preto, como o Pedro falou, falar aqui de Uberlândia, como o Tony falou, até de Campinas, Santos, a gente tem dificuldade desse deslocamento. Mas a gente vai tentando, né? Vamos ali, a BAP vem colaborando muito com a gente, indicando outros profissionais que possam fazer isso, a ABA também, o Rafael Sampaio lá, nosso companheiro, para fazer isso. Então, eu vou dizer que a gente agradece, mas ao mesmo tempo já está pedindo, né? Porque a gente vai continuar fazendo isso, tá bom? Valeu, muito bom, obrigado. Então, eu quero agradecer aos nossos debatedores, o Tiago, Orlando, o Enio, e, por que não dizer, o Fernando Salgado também. Né? Importante participação especial. E agradecer mais uma vez à SPM pela acolhida, esse auditório fantástico, realmente tem sido muito importante para a realização dos nossos debates. A GTEC, que colabora sempre com a transmissão para todo o Brasil, aos capítulos que estão ao vivo com a gente, a Metodista, aos capítulos que têm representantes hoje aqui conosco, prestigiando pessoalmente, e também à ABP do Rio de Janeiro. Obrigado a todos, aos patrocinadores, Rede Globo, Editora Abril, Estado de São Paulo e Jornal Metro. Muito obrigado, até a próxima.